Fala, galera! Ué. Charla Podcast no ar. Seja muito bem-vindo à nossa resenha, mano. Resenha espetacular. Vamos falar das duas maiores torcidas do Brasil, beleza? É. Flamengo e Corinthians e mais, cara. Uma história muito curiosa de um brasileiro que não jogou na e Foi ídolo. Ídolo na Polônia. É. eliminatória de Copa. <laughs> é isso. Não, cabeça pensante, no time referência e tudo pô. mais. Isso aí. Então, ó, é o seguinte, Voador aí no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, beleza? Betão Charla é o quê, Beto Júnior? É um podcast, né? Você pode só ouvir se você. Exatamente. Então, nas plataformas de áudio segue a gente lá, no Spotify, no Deezer, no Spotify já tem vídeo. Se você tá ouvindo o programa agora como se fosse um programa de rádio, cola lá no YouTube. A caminho de um milhão de inscritos no YouTube. Então se inscreva no nosso canal, beleza? Tô seguindo, vamos lá. Arroba Charla Podcast em todas as redes sociais: Instagram, TikTok, Twitter e também no Quai. E também segue a gente, arroba Cantarelli Bruno sou eu. Arroba o Beto Júnior underline. O Júnior. Em breve, arroba Betão. Bem, né? Tem que fazer essa missão aí. Já de... falou com o Mark Zuckerberg ainda não, não, né? É, a meta, não, é. A não, um, um, um ofício pra meta. <laughs> Verifique Vamos dar um o Betão. Arroba, né? Verifiquem <laughs> o Betão. Cara, como eu apresentei aqui, ó. O cara foi lateral esquerdo e também meia. meia. Cabeça pensante, né? História legal demais no futebol, que a gente vai querer saber muito sobre isso aqui. Carrasco tricolor. É verdade. Gol de título na parada, né? É, o cara ficava em cima, porra. <laughs> isso aí. E também, mano, craque na Polônia. Jogou Eurocopa, tudo viu, mais. Li, viu o Lewandowski ali, ó, nascendo nos, nos coeiros. Moleque, né? Moleque. É isso, mandava pegar. Na água, base. Tudo mais, é. é. <laughs> Cafezinho, garoto. garoto. É isso. Roger Guerreiro. Roger, Roger Guerreiro, Charla é Baguette. Boa pra ele. Boa, Roger. Bem-vindo, é muito Bem-vindo ao Charla, mano. Pô, eu que agradeço o convite. Acompanho muito o trabalho de vocês aí. Um prazer muito grande aí estar tá participando aqui diretamente do Rio de Janeiro, né? É muito isso. feliz aí Pô. com o convite. Muito obrigado. Dessa vez não é em Varsóvia, né? Não, não, não é em Varsóvia, <laughs> não é em São Paulo. Estamos... Em Loco RJ. Isso aí, né? Muito bem-vindo. <laughs> Essa parada, é queria saber um pouco mais da sua história, Roger. A gente já estava conversando aqui fora do ar. Tu é paulista, isso. Paulistano, né? Mora é em, capital, São Paulo, em São Paulo. mora em São Paulo, Zona Sul, capital ali, região do, do Sacomã. Vila das Mercedes ali, é região do Sacomã e Piranga. Isso. E tu começa a jogar futebol na lateral ou foi indo pra lateral? Não, fui indo pra lateral por <laughs> falta de opções. <laughs> Calma aí! Lateral tá mais tranquilo é, ali, sempre, tem na, na minha época não tinha escolinha de futebol, né, a gente, eu vim da Várzea, jogava futebol de Várzea lá em São Paulo, nos campos de terra, não tinha grama sintética e jogava sempre de ponta esquerda, hum. era o ponto esquerda, na época existia o ponto esquerdo, ponta direita, que hoje são os extremos, né, Isso. então naquela época já tinha os pontas, eu lembro meu pai me levava para as peladas de final de semana... Me apelidou de Pinduca e ficava bêbado, grudado lá na Alambrado lá. Vai para cima, eu era o menorzinho, às vezes jogava até com adultos já. Vai para cima que eu garanto aqui fora e tal. Então assim começou a minha vida no futebol de várzea, desde os seis anos. E aí com 14 para 15 anos eu fui fazer. Uma avaliação no São Caetano. Foi a única que eu passei, na verdade. Hum. Durante a minha trajetória, fiz algumas peneiras, alguns testes aí. Corinthians, Juventus, Nacional, lá da Barra Funda. É. É, Palmeiras. E aí, todos eu fui reprovado. A única que eu passei foi a do São Caetano. De ponta. Na verdade, lá eu já fui como. Já de lateral. Eu, fui como meia e lateral. Uhum. Fiz como meia e durante os treinos lá ia caindo para lateral, sempre fui revezando. Meia lateral, meia lateral, mas a princípio sempre fui caindo do, do ataque para meia e depois da meia é. pra lateral, mas com 15 anos foi minha primeira aprovação numa peneira que foi no São Caetano. E aí? De lá, seguir a carreira e conseguir ficar cinco anos lá e me tornar profissional. São Caetano, pra gente que, tem, que viveu anos 90, anos 2000, né? Pra molecada, acho que a molecada não tem essa referência. A gente tem a memória é, afetiva muito grande do São Caetano sendo um time de sucesso, né, cara? Tipo, Pode, pergunta, o João assim, Velange, né? Ele é, que, Você que foi revelado pelo São Caetano. O que aconteceu com o São Caetano, mano? Eu queria saber também, cara, porque hoje, inclusive, eu acompanho o São Caetano, tá quase caindo pra A4 do Campeonato Paulista, tá? A4, calma aí, deixa eu Quarta calcular. divisão do Campeonato é... Paulista, porque agora eles fizeram A4 e A5, ó, depois da A4 é AB, enfim, uhum. o ano passado só tinha até A3. O São Caetano tá jogando a 3, mas tá muito mal, né? Acho que não ganhou nenhum jogo, empatou dois, enfim, tá ah, tá bem mal. Na verdade, aquela época tinha o Saul, que era o, o rapaz, um dos donos da Casa Bahia, que injetava dinheiro lá. A prefeitura, né? prefeitura também ajudava, então, é, o São Caetano era bem estruturado fora de campo e que se refletiu dentro de campo. O time montou uma família lá. E eu vim da base, de 17 para 18 anos, comecei a treinar com um profissional. Aí em 2001 fui efetivado no profissional, fiz parte do grupo da Libertadores. E aí depois o sucesso no Brasileirão ali. Né? Já, isso. Eles foram vice-campeões ali, aquele jogo contra o Vasco tal, em 2000, aí em 2001 é. ganharam a vaga pra Libertadores. Aí foi onde eu fui efetivado no, no time de cima. E... Não, e só lembrar pra galera: o seguinte: o, o, esse campeonato de 2000, né? Porque tá, o estou é, é um foguete ali. foguete Porque é no um time né, menor tudo mais. Em 2000, ele tava na Série B do Campeonato Brasileiro, só que aí foram os módulos, né? E você isso. fez lá o módulo principal, que era o da Série A, aí tinha da Série B tinham dois da Série C. Que era Paraná e Malucelli, J. Malucelli. J. Malucelli foi o que ganhou a junção a... dos malus da Série C. Isso, isso aí. E alguns times da Série B iam direto pras e... oitavas de final do campeonato todo. Deu pra entender? E os... Série A, B e C disputavam <laughs> o mesmo campeonato. Uma espécie de 87. É, na Série A se classificavam muito mais times, eram 12, se eu não me engano. Um da série C, que eram dois módulos ali e o restante da, da série B, né? Então são três times aí da é, série o B. O Paraná veio pela B junto com o São Caetano. Com são Caetano é mais um que eu não o vou não vou. São Caetano acabou enfrentando o Fluminense nas oitavas. Elimina o Fluminense, elimina mais times grandes. Vai é. eliminando todo mundo. Não Chega todo na final bom. contra o Vasco. Passou o rolo. Tinha o um Ademar. Chuta, chuta da estrela. <risos> <risos> Chutava de uma tudo bomba, que era lugar. É. A bomba. Ademar, César, Adãozinho, César. Adãozinho Esquerdinha, Adãozinho. É então, né? Claudici, Claudici, o Claudici. Silvio Luiz no gol. Luiz, Dani. Isso aí chega a ser engraçado. O Adãozinho, quase 40 anos já naquela época, era o primeiro do físico. O Adãozinho voava, né? É. Voava. E aí tinha a turma do fundão, que era os tiristas e tal. É. E aí eu, chegando, eu falei, quero mostrar serviço, né? E eu queria correr lá na frente com o Adãozinho. E aí ele, se me passava vai apanhar. cara. Não deixava eu passar dele, ele queria ser o primeiro. Primeiro. Ficar lá em primeiro e tal, eu diminuía a passada, e ficava pra turma de trás. Aí os tiristas lá. Aí o moleque juvenil não quer correr não. <laughs> Vai pra frente. Então eu ficava lá, o Adãozinho mandando para trás, os caras mandando pra frente. Mas entrei na onda, os caras me ajudaram pra caramba lá. Eu aprendi bastante com aquele time, era um time bem experiente, apesar de é. ser novato, o, o elenco, o, o time são Caetano, mas os, jogador, os jogadores vinham de uma casca muito grande. Eles subiram, acho que da, da A3 lá do Paulista e foram subindo no Paulista e no brasileiro também. E então aprendi bastante, bom, formaram uma família lá que deu muito certo. E aí, depois, esses extra-campos que a gente conhece muito aí, gestão, má gestões e etc. Aí começa a falta de pagamento, aí começa a perder estrutura, e aí o time começa a cair. E hoje tá na, praticamente quase na A4 aí do campeonato Cara, Já fez. Além dessa final do brasileiro em 2000, você sobe em 2001, né? Fez final de Libertadores da América, é 2002, né? Em 2002. 2002. Logo na seguinte. Aí, nesse ano, eu já tinha ido pro Corinthians. Aí, não participei. primeira Libertadores, 2001. A primeira, 2001. A gente perde pro Palmeiras nas oitavas de final. Caraca. Nas olha oitavas e de o São Caetano contra... volta a final do Brasileiro contra o Furacão. Isso. Em 2001. Também. Furacão hum. de... É... Alex Mineiro, Alex né? Mineiro, Alex Cléber, Mineiro, Cléber, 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 Pereira, Cléber Pereira, isso mesmo. É. E, não, e outra, essa Anaílson, O Anailson. Anaílson. Anaílson veio até depois um pouquinho. É, é. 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 E, e o São Caetano, no jogo do Olímpia, teve o jogo na mão. Acho que, se eu não me engano, o esquerdinho abre o placar, sai na frente. Na mão. Acabou perdendo o jogo e teria a chance, a gente poderia ter visto São Caetano é e Real Madrid. Cara, <laughs> imagina isso. Por é. pouco. Por um pouco. Pô, porque é? foi um pouco. Sem na mão do São Caetano classificar é, é. se tracar. Ah, técnico. A ah, Libertadores é libertador, tá dois anos. Acho que foi, foi, do foi campeão o campeão paulista de 2004. Não, Você deu o Gilberto de 10, sim. O Gilberto. esse foi o time campeão de 2004. É, é. forte Aí eu, cara, tava, eu joguei contra eles, né? que eu já tava é. aqui no Flamengo. Ah, é verdade. Foi 2004. Que aquele Marcinho, né? Mineiro era o meio-campo, é. que depois foi pro São Paulo. Ah, o Mineiro, é, Mineiro é era o médio Marcinho também, o 10, né? Sim, Marcinho. E tu conversou com a gente, cara, que o teu empresário era o mesmo do Serginho, né? Para quem não lembra, o Serginho faleceu. Em campo, praticamente, É né? É um Morumbi, destaque, né? Né? um Isso. destaque do São Caetano na zaga, né? A gente tinha o mesmo empresário, na época, é, ele que me levou pro Corinthians, né? Eu tava no São Caetano. E aí jogava o Paulista sub-20 lá contra os. Sempre caía na chave do Corinthians. eu já tinha feito umas duas avaliações, o Corinthians tinha sido reprovado, né? E aí, sempre quando eu jogava contra o Corinthians, eu arrebentava. E uma ah, das né? vezes, lá no lá Itaquera, e acabou. Acabou o jogo, o caseiro do Corinthians, que já tinha sido caseiro do São Caetano, me conhecia. Uhum. Aí ele falou: oh, os caras te querem a favor agora, não quer mais contra, não. Uhum. E aí surgiu esse interesse e tal. E aí eu fui pra base do Corinthians, fui pro Sub-20 ah, do Corinthians. Tu é, Isso, porque eu fazia esse vai-volta e volta de base profissional uhum. no São Caetano. Aí depois o Paulistão Sub-20 pelo São Caetano, aí eu, eu fui pro. No meu último ano de Sub-20, eu fui para a base do Corinthians, pro Sub-20. Cara, legal isso. E aí você já vai pro Sub-20 do Corinthians e é aproveitaram no profissional. Então. Mais aí, pra frente. É, isso aí, na verdade, eu chego, fico na reserva do Fininho, no Sub-20. Fininho era o titular da lateral esquerda, eu já fui como lateral. É. Eu era o reserva. E aí, num determinado dia, o Parreira pediu alguns atletas para completar o treino do profissional. E aí tinha o Sub-20, tinha um jogo importante. No final de semana, aí o treinador mandou só os reserva. E uhum. eles pediam por posição, né? Eu me manda um lateral esquerdo, um volante. E aí eu fui. Aí eu fui completar o treino do profissional e aproveitei a oportunidade, treinei bem. E na semana seguinte chamaram de novo. E aí o pessoal do profissional ligou falou: Ó, oh, lateral esquerdo eu quero mesmo da semana passada. Uhum. Então eu era reserva no sub-20 <laughs> e treinava no profissional. Time é 2002. 2002. O time do Corinthians foi pra final contra o Santos. Ganhou a Copa do Brasil. É, a Copa do Brasil Então sim. eu completava treino no profissional e era o reserva no sub-20. Mas no é. sub-20 eu entrava todo jogo, mas era o reserva no sub-20. Até Isso. que teve a copinha, Copa São Paulo. E aí o pessoal do sub-20 falou: pô, o Roger tem que jogar, né? Uhum. Porque tá treinando lá no é, profissional. E era o meu último ano. Eu ia estourar a idade. É. E aí eu jogo a Copa São Paulo de volante. Hum. Nunca tinha jogado de volante. Aí a dupla de volante naquele ano foi eu e Rosinei. Caraca, né? o Vininho continuou na lateral esquerda, Coelho na direita, eu e o Rosinei de volante, o Betão, zagueiro. zagueiro. E aí, esse time. E Todo a mundo gente estourou isso aí. E né? a gente foi eliminado na primeira fase. Caraca, foi é. mal. É, Devo isso, isso não explica, né? A gente é. deu duas goleadas nos dois primeiros jogos 5x0 e 6x0, se eu não me engano e aí perdemos para Inter de Limeira no último jogo e só classificava um ah, da chave grupo, naquela é, época é. e aí nós fomos eliminados aí de lá já surgiu uma ligação o Roger se apresenta direto no profissional o profissional estava em extrema alguma coisa fazendo a pré-temporada e aí fui para profissional e dei sequência aí fui como lateral e aí dei sequência E essa chegada cara assim no Corinthians você fez esse processo estava ali dentro Cumpriu, mas aí agora chega a ligação ó, foi aprovado agora você está incorporado no time do Corinthians e como é que é isso como é que é a mudança na, na tua cabeça na tua rotina na tua preparação para encarar o Corinthians pressão, é, né? pressão Não, é muita pressão mas eu assim diferente do que acontece muito hoje em dia o meu sonho era me tornar um jogador profissional eu nunca tive pretensão eu nunca Quis virar profissional, claro que a gente sabia que os jogadores né, ganhavam dinheiro, conseguiam ajudar Sim. as famílias, mas isso para mim sempre foi uma consequência. Hum. Eu nunca fui assim, putz, e aí, quanto que eu vou ganhar? Nunca perguntei. Quando eu fui assinar o contrato, oh, você vai assinar o contrato de três anos. Onde que eu assino? Tomar, eu não é? perguntava quanto que eu ia ganhar. É, o dinheiro é consequência, Sim. vai trabalhar, você vai ganhar. Então, para mim, foi uma coisa meio natural. Eu estava realizando um sonho de infância, jogar no meu time do coração, sempre fui corintiano. E, e apareceu oportunidade, e graças a Deus, eu aproveitei. Eu sempre levo isso comigo: que é, você não sabe quando vai ter oportunidade, você não sabe quando ela vai aparecer. Então é melhor você estar tá pronto para quando ela aparecer do que ela aparecer e você não estar tá pronto e outro pegar no seu lugar. Pode. Então pode. eu sempre levei isso comigo, desde a, da minha infância, enfim, eu sempre procurei estar tá preparado. E aí apareceu a oportunidade. E nesse ano eu dei até uma sorte, entre aspas, que o Kleber, que era o titular da posição, é. que nunca se machucava, nunca um tomava cavalo, um cartão. Um jogava lá, tinha uma sequência absurda. Ele começou a tomar cartão, começou a se lesionar. E o reserva dele imediato era o Moreno, na época uhum. E o Moreno na época que eu subi, ele operou o joelho, fez uma cirurgia de joelho. Uhum. Então eu virei o reserva imediato do Kleber. Uhum. Aí tem até uma história engraçada que lá na Polônia, pulando um pouquinho, eu joguei com Edson Canhão, era o Edson uhum. Miolo, que era o reserva do Kleber em 2002, 2001. E ele chegou, porra, gente, cagar aquele neguinho do Kleber lá, né, mano? Quando eu tava lá, ele não dava uma brecha pra mim, eu não, jogo, eu não jogava um jogo, eu ficava é. lá no banco, jogava um jogo, e você começou a jogar lá, ele começou a tomar cartão, machucar, é. que eu peguei uma sequência legal, ele ia suspenso, eu jogava, o Campeonato Paulista eu estreei contra o Marília, depois joguei Botafogo uhum. de Ribeirão Preto, joguei bastante jogos, né? Uhum. Inclusive a final do Paulista, ele foi expulso, uhum. junto com o Reinaldo, aquele jogo, logo no início Paulo, do né? jogo é, contra o São Paulo, é. eu joguei aquela final, então é. assim... Tive bastante oportunidades e fui, fui aproveitando e vinha numa sequência muito boa lá dentro do, do Corinthians. E aquele lado esquerdo esquerda era o melhor do mundo mesmo? Bom, <laughs> um dos melhores, hein? E né? Caiu o Kleber e O Gil, hoje a gente joga junto no Master, o Kleber também vai em alguns jogos do. Do Master do Corinthians lá, e aquele lado esquerdo é referência pra, pra todo mundo hoje em dia, é. né? Fazer aquela triangulação de um lado, triangulação do outro, é um lado esquerdo do Corinthians era absurdo. E isso de fato fa facilita, porque a galera hoje em dia fala muito isso, né? Pô, às vezes o técnico quer dar oportunidade pro jogador tal, só que aí o cara ali entra, não entra com o time titular. É. Às vezes entra com o time. Mescladão, que não tem entrosamento. Então, assim, você entrar naquele time, no lugar do Kleber, ah. num lado que já tava azeitado, que o Parreira dava uma atenção pra aquele lado. Gil, Sim. Ricardinho, era assim, facilitava, facilitava né? essa entrada. Não, não, dava né? muita diferença. Na verdade, em 2003, o Ricardinho vai pro São Paulo, né? E aí é. entra o Jorge Wagner. E mesmo ah, assim, fica né? muito forte é. o lado esquerdo ali. É. Então, é muito mais fácil. O pessoal fala do Corinthians de 2000, né? Que Sim. aí falam do índio na lateral direita, é. né? Que era um jogador mediano para aquele elenco. Segurava né? mais a ponta Mas ali. que entrou e desenrolou jogou foi. foi embora, porque tinha uma estrutura em volta dele que abraçou Lógico. ele é. de uma forma boa. Então, comigo acabou acontecendo isso também. Então tinha ali a zaga Anderson e Fábio Luciano. O Fábio Luciano já era o xerifão já naquela época. É, o então o volante era o Vampeta. Então você tinha ao é. seu redor uma estrutura muito boa. Então isso facilitava. E aquele. Era um grupo muito bom. Grupo muito é. bom, que recebia muito bem os meninos da base e tal, então dava uma atenção. Então, isso daí ajuda muito. Então, eu aprendi muito, tanto no São Caetano quanto no Corinthians, isso, a receber bem moleque de base. Então, desde quando eu fui pra Polônia, que eu comecei a virar um jogador mais experiente, eu andava com a molecada. É. Leva a molecada pra almoçar, pra jantar, porque às vezes sabe que o menino não tem muita condição. Então, uhum. eu aprendi muito isso Se é dentro referência. da bola. a é é. referência para os mais jovens. Agora que é, dessa galera quando você sobe no Corinthians ou no início de carreira, qual jogador que tu lembra assim que tu viu assim, caralho mano, tô jogando com esse cara assim. A principal referência na época era o Vampeta, né? Que tinha sido campeão do mundo em 2002, dado aquelas cambalhotas é. lá e tudo <laughs> mais. Nossa, né? Figura aí, gente fina, sensacional. Hoje tá lá também com a gente no Master lá. É. E um cara sensacional, nota 10. Então, assim, tinha essa referência. Aí o Gil já vinha numa época muito boa, apesar de ser só dois anos mais velho. É, é o centroavante o Edson, mas a gente Porra. lembrava a referência, era muito ali o, o Vampeta, né? É, então, do, do Vampeta, sim, cara, acho que a gente tem que falar. O Vampeta é a resenha, sabe? tem uma porrada de resenha se tiver pra contar pra gente. Mas ele jogava pra caceta, né, cara? Eu lembro do Vampeta fazendo dois gols contra a Argentina, por exemplo. Era um puta jogador, né, cara? Ah, jogava muito assim, e muito resenha. E aí ele era esse cara que abraçava a molecada também. Uhum. Na época ele tinha a casa noturna lá, acho que é o Terra Brasil, se que eu não abra... assim, ah, Que ele, é. ele ia em bastante lá. É. Inclusive a gente ia também. É. <laughs> uma, uma vez ou outra. Tinha ah, que ir, né? Molecada, né? é. pô, é. né? é. xixizinha, a gente fala, tá subindo ali e <laughs> tal. O cara hoje... já penta campeão, tá maluco. Entendeu? Né? Mas é. assim, o um cara nota, nota 10, cara, sem Sensacional, sensacional. Pô, maneiro demais. E no Corinthians, assim, qual é o que tu acha, assim, mano, que, porra, eu fiz bem pra caramba, chamei a atenção, ou um jogo marcante que tu... Olha, o, um dos meus melhores jogos pelo Corinthians foi um, um jogo antes do, do jogo contra o River, contra o Criciúma. Porque aí o Kleber foi expulso no jogo de ida, a gente perde 2 a 1 um, tava ganhando de 1 um a 0 até o finalzinho, e ele vai expulso, eu entro lá ainda no finalzinho do jogo... E aí, no fim de semana, a gente pega o Criciúma pelo brasileiro. E o Geninho já quer me dar ritmo de jogo. Porque eu ia jogar no jogo de volta. É, a decisão. Ah, e eu arrebentei com o jogo. Arrebentei. Se eu não me engano, dei o passo pro gol. Nós ganhamos, acho que de 3 a 0 do Criciúma no Pacaembu. No outro dia as matérias de jornal é o Corinthians pode ficar tranquilo não vai sentir falta do Kleber porque o Roger vem numa sequência boa tá jogando muito bem então para mim se não foi o melhor foi um dos melhores jogos aí que eu fiz com a camisa do Corinthians foi no, nesse Brasileiro contra o Criciúma que foi um jogo antes do, do River Plate lembra aí jogo do River Plate Betão tem então tem uma, essa memória esse jogo é, é <laughs> que mandou até nos bastidores aqui né <laughs> É, pega, pega, pega. é um jogo que marcou o futebol brasileiro, né? E assim, até pela pressão que a torcida do Corinthians também fez pós-eliminação. É um jogo do River Plate, com o da Alessandro de referência. Grande craque. Grande River. craque. E, e a gente sabe, e acompanhava naquela época então, mais novo. Era a referência técnica e também aquele cara que desequilibrava o mental do adversário. Ele, chato, ele, ele chato. era novo, era folgado, né? O o cara cara folgado. Ele era folgado. E usava isso a favor do sim, River. Sim, sim. É o jogo do Portão lá do Pacaembu. Não, esse não. foi 2006. É, porque ah. eu tava também matutando porque tem, é. teve outro jogo do River que a polícia foi heróica. Foi em herói. 2006, é, foi no é, Pacaembu. o Portão é. e ali o Corinthians vinha numa batida muito... A gente já lembrou aqui 2002 foi um ano muito importante pro Corinthians de vice brasileiro mas campeão na Copa do Brasil campeão é. paulista com Parreira em 2013, o Corinthians tinha muita expectativa para essa Libertadores e ainda não era o Corinthians campeão não tinha o título vivia aquela coisa de não Sim. ter o título de Uma não ter o título é. já tem o mundial mas não tem a Libertadores e tudo mais e vai para esse jogo como você mesmo lembrou agora saiu vencendo na Argentina levou a virada e aí você vai pro jogo geninho de técnico é e aí o que que acontece é <laughs> tem um lance que marca muito o Roger, aqui o microfone da, da televisão capta o Geninho na beira do campo, o Roger marcando o da Alessandra e o Geninho solta o pega-pega do futebol. Que é pra diminuir o espaço. É, exatamente. É. Só que amigo... É Pode que... ser pra dar uma pancada? Também. É, é a bola não é. sabe que é pra dar aquele abafo. Mas é. não dei pancada, isso que foi o pior. É, você dá um bote e meio que. É. Na, na verdade, a é história assim. pra Bom, gente. vamos lá. É, eu vinha fazendo um jogo muito bom, vinha sendo, vinha sendo um dos meus melhores jogos. Eu atacando, quase fiz um, um gol que eu cruzei na área. O cara foi tirar, quase fez gol contra, então vinha muito bem. E nesse lance específico, eu vou diminuir o, o espaço do D'Alessandro, ele tava de costa, então provavelmente ele ia jogar a bola para trás. E a explicação eu falo para todo mundo: a explicação que eu dou que é a minha verdade, dificilmente alguém vai acreditar, mas é o que aconteceu. É, quando eu escuto aquele o pega-pega, sabe aquele martelinho que bate no joelho e você vai com o reflexo aqui? É. Porque se você olhar o lance, eu dou um totozinho no tornozelo dele. Não, hum. não é pra machucar nem nada. Só que a bola já tinha saído do pé dele, então fica marcado como uma falta fora do lance de jogo. É, mais forte e ele aí cai. Aí ele, aí. E aí ele pula, cai, chora, rola pra um lado, rola pro é. outro, e aí o juiz vem e me dá o vermelho direto. direto então não tinha nem amarelo se, muita gente, eu escuto de 99% das pessoas, que se naquela época tivesse o VAR eu não teria sido expulso é. eles iam chamar pra revisão, provavelmente iam dar o cartão amarelo, né? um amarelo e aí eu fui expulso e aí o Geninho vem no meu ouvido e já fala, leva, com, leva um com você se vira, leva alguém com você porque deu um bololô todo lá é e ruta, eu não lembro, não lembro o jogador que foi, eu lembro da situação mas não lembro o jogador que foi eu não sei, se não, não sei se foi o cabeça Não sei se foi o Cudê. O tinha, não abriu, jogava é. nesse Pô, time. Forcava uma barbaridade, cabelinho. O Kavenaghi era Kavenaghi, era Kavenaghi. o centroavante. Então, assim, eu não lembro com quem foi o lance, mas quando ele fala leva um com você, o primeiro que vem na minha frente eu já dou um pescoção no cara. E aí eu falo, ele vai revidar e vai ser expulso também. E aí o cara olha pra minha, minha cara assim com a cara de quem quer me dar uma porrada, só que ele vira as costas e sai andando. Puts. Aí eu falei, putz, não vou conseguir levar ninguém. Aí eu fui embora pro vestiário eu saí uhum. chorando eu fiquei no vestiário lá chorando pra caramba e aí eu lembro deu, virou um a um esse jogo e aí deu um intervalo lá os caras foram lá Fábio Luciano pô moleque que fica, apoio, fica assim não nós vamos ganhar o um jogo para você para papá mas resumindo perdemos de dois a um é. Fabinho ainda vai expulso no segundo tempo e aí a pressão gigantesca né e, é. mas ficou marcada essa parada do, do Geninho assim do... a vida toda até hoje é mesmo. Até cara. hoje eu sou, em São Paulo eu sou conhecido como Roger pega-pega. <laughs> eu jogo futebol amador, eu jogo mais ah. lá em São Paulo hoje, aí onde eu vou, eu pego na bola, tem gente no alambrado. Pega, pega, pega! <laughs> Só. Ó, o D'Alessandro da vai vir aí. Eu vou chamar o D'Alessandro. Futebol é sensacional. E aí, o cara, e aí acaba o, cara, o jogo mano. de várzea lá. O pessoal oh, tava brincando, tira uma foto e tal. E eu tiro uhum. foto, é bem de boa. Eu levo numa boa, sabe? Na época foi, foi, foi foda, bem marcante para mim. Foi foda, eu não... É, eu tive, precisei comprar carro, eu ia de ônibus treinar, já jogando profissional, campeão paulista, não tinha carro, eu ia de busão, minha meta era guardar dinheiro e tal. E porque eu morava lá em São Paulo, não via necessidade de comprar carro. Os caras me obrigaram a comprar um carro, porque se a Gaviões me pegasse na rua, a torcida do oh, é, Corinthians de dentro busão. do busão do metrô, eu tive que comprar um carro financiado, uhum. trancar no G5, no isso filme, aprender Caraca, a dirigir na mano. marra. Os caras queriam te pegar. É, pô, fiquei dois, uns dois meses, eu só ia do treino pra casa, de casa pro treino. Bom, aqui ó, o Matheus passou os times aqui. Ah. É bom porque o jogo só tinha... Caramba, o jogo foi no Pacaembu, o jogo. Morumbi. Não, Morumbi, ah tá. Morumbi. Quase 70 mil é, torcedores. quase 70 mil torcedores. É. O Corinthians era Doni, Rogério, Fábio Luciano, Anderson, Kleber. Kleber. Aí vinha o Roger... Fabinho, Fabrício de Souza. Não, o Kleber não jogou, né? É, o jogo. Kleber não jogou. Isso, o é o daí. Anderson Kleber. É. Mas era só Anderson, né? É. Aí é, o Fabrício, depois já entrou o Pingo, Jorge Wagner, Leandro Lessa, depois o Renato Abreu, Leandro Amaral, Edson e Gil. Geninho, aí o time do River. Aí era o. Urbarbiche? lembra lembro desse goleiro, não. Goreiro, não. Garcê, Amélie, Demichelis Demichelis, né Leck O treinador, treinador é. Do próprio River, né É Pereira, que depois entrou o Almada O Cudê Cudê, Zapata Esse Gonzalez aqui, acho que era o Lúcio Pode ser Pode ser Pode novinho, ser. né Pode, Pode ser. ser o Lúcio, o D'Alessandro da e o Cavenaghi e O técnico era só o Pellegrini Pellegrini, chileno É, isso é. Primeiro título é, campeão com o City era o Pellegrini É, isso aí e, porra, foi um era um River que era um, era um River tinha tudo da base do River, era um time Sim. era um time chato esse time do River. E o nosso time vinha numa sequência muito boa, porque a gente foi campeão paulista. Teve a melhor campanha, se eu não me engano, da primeira fase da, da Libertadores foi a do Corinthians. Então, a gente entrava até como favorito. E aí, é. como não conseguiu, e a expectativa da torcida era gigantesca. É. Então, Corinthians ganhar. Aí a pressão foi absurda. E na Sim. época você falou que comprou um carro financiado. Lembro lembra quanto tu ganhava pra sofrer essa pressão aí que tu sofreu? Cinco mil. Cinco mil. Cinco mil. Caralho, eu fui pra base do cara. Corinthians ganhando mil. E aí, quando eu subo o profissional, eles fazem um novo contrato. E aí, meu contrato era de três anos, 5 mil, 7.500 mil no segundo ano e 10 mil no terceiro. Pra viver essa pressão aí pra de. viver essa pressão. Tem que financiar um carro pra, pra não, é, não apanhar. E aí, depois de duas semanas, acho que uma, na semana seguinte, a, os chefes da Gaviões foram lá no Parque São Jorge fazer reunião, me viram, me xingaram pra caramba lá, mas me Caraca, deram uma segunda cara. chance. Eu não esqueço nunca, os caras foram lá o de frente com os caras. É mesmo, teve é, que trocar lá no Parque São Jorge. Aí eu, eu, eu tava indo pro carro, tava indo pro carro já e os caras vieram para reunião, que aí faziam com os mais experientes, Vampeta, Rogério, Luciano E aí de frente a frente com os caras. Os caras me pararam. Falei: é, "Moleque, fodeu a gente, hein?" <laughs> Caraca. Não passava uma agulha. Pô, puta, tomava <laughs> Não passava, avião, é nem, passava nem um Wi-Fi, é, Você juntado <laughs> aqui num trabalho, mano. Então, aí. aí Falou: mais é o seguinte: o papo já foi dado. Você vê da base aí, tem qualidade. Vai ter mais uma chance. Mas se der mais uma ramelada, já era, filho. Bem assim. Caraca. E agora sai andando sem olhar pra trás. <laughs> e aí eu fui pro carro. Não esqueço nunca, no estacionamento do Parque São Jorge. Caraca. Aí fui, entrei no carro, saí vazado. E aí, foi treta. porque assim, Foi a diretoria da Gaviões ali, torcida, beleza. Ah. Mas na rua, você sempre, às vezes, dava de frente com um com o outro. É. E sempre essa resenha. Fudeu o corrente, tipo, caiu tudo em cima de mim. Então, Puta, depois do jogo, não tinha… Tinha um assessor de imprensa hum. lá, mas assim… O cara me jogou na Cova dos Leões. Eu é, nunca né? vi tanto repórter na sala de imprensa do Morumbi lá. Pra tu cara falar. Falou, os cara querem falar com você, entrar lá. Eu entrei sentado lá explicando tudo. Caralho. <laughs> Tentando me virar. Hoje, hoje tem a blindagem. É, né? hoje em dia é. os caras é. não iam me botar pra dar entrevista nem ferrando. Não. Mas teve algum papo do geninho contigo depois, ou naquele momento? Eu, tenho, no eu dia vou seguinte. ser bem sincero que, que eu não me recordo, assim, de um papo no particular, assim. Na verdade, automaticamente foram me fritando. Dentro do Corinthians, essa é. é a verdade. É porque você acaba ficando afastado, né? É, porque na verdade, assim, aí eu comecei a perder oportunidades. Aí, eu, quando o Kleber, no segundo semestre, o Kleber vai vendido, acho que pro Basel da Suíça. Uhum. E aí eles já subiram fininho, aí usavam outros na lateral. E aí eu, eu fiquei meio que escanteado. Depois daquele Por jogo, causa desse negócio. É, depois daquele jogo, eu joguei, se eu não me engano, três jogos do brasileiro. Se foi muito. E aí eu fazia fundamento atrás do gol, pô. Caralho, tipo, nunca mano. me falaram, ó, oh, você tá afastado, não. Só que durante o treino lá, montava os dois times pro coleta, o Roger não tá no coleta, vai fazer fundamento lá atrás do gol. Os caras te culparam mesmo. Assim. Praticamente. Praticamente. E aí eu ficava muito lá. Eu cito sempre o nome dele, que é o Ricardo Rosa, que hoje é o personal uhum. do Neymar, que ele era auxiliar do Moraci Santana na preparação Sim. física, e ele que ficava comigo atrás do gol lá, fazendo fundamento. Tal, e eu trabalhando lá do psicológico pô, não desiste, pô, você vai conseguir dar a volta por cima e pá, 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 pá. e aí essa foi foi assim, o meu entre aspas, término daquele ano dentro do Corinthians, tipo, praticamente afastado ah. fazendo fundamento atrás do gol ganhando 5 inclu... mil reais ganhando 5 mil reais inclusive, um dos jogos que eu joguei no brasileiro, aquele foi contra o São Paulo, que o Júnior capacete, Aham. tava lá e me botou pra jogar ah, ah, ele não. foi técnico ali, que três situação. jogos, né? Dois, São Caetano dois. e São Paulo, perdeu os dois e aí saiu fora. Júnior de técnico e o Riva, né? De, de É, de aí tinha André Sanches, toda a cúpula lá do Corinthians lá. Mas aí eu falo que hoje, depois você vai entender as coisas. Eu acho que Deus colocou o Júnior lá para me ver. Porque ele participa da tua ida pro Flamengo? Ele que me trouxe pro Flamengo. Ele que pediu pra eu vir pro Flamengo. É porque em 2004 era o e... esquerdo, dos maiores da história, Então, do... mas ele me viu em 10 dias, cara, em um treino, acho, dois coletivos e tal, e me botou pra jogar. E aí nós ah. perdemos pro São Paulo, acho que dois a 1 um, perdeu pro São Caetano, e aí ele foi, saiu fora, foi demitido, mandando embora, enfim. E aí, no final do ano, ele faz a ligação falando que quer me dar uma oportunidade no Flamengo, então. E aí, a parada é a seguinte: você sai de um turbilhão gigantesco, torcendo de massa, pressão total, um outro e turbilhão. vai de novo. <laughs> Porque o Flamengo é, me também numa situação é, de formulação, porque não era esse Flamengo é, de hoje. O Braga tinha reassumido o Flamengo. Nesse e... meio do caminho, o que, que acontece? O Corinthians queria me emprestar pra clubes menores, do interior, né? Aham. Afastado lá clubes menores. E eu não queria ir. Não queria ir, eu falava assim. Abriu no seu potencial, né? Falava pro meu empresário. Eu falei, vou ficar treinando três anos atrás do gol lá. Quando acabou o contrato, eu vou embora. Se é. eles quiserem, eles me mandam embora. Então, eles não queriam me mandar embora. E, e aí eu falava que não ia para os pequenos. E aí quando surgiu o Flamengo, é, a princípio eles não queriam deixar eu ir. Ah, você não foi para os pequenos, você não vai para o Flamengo também. Aí o André Sanches, eu encontro o André, eu tava com o meu empresário, meu empresário na época era empresário, eu já tinha assinado com o Rosinei. O Corinthians é campeão da Copinha em 2004. E aí num jogo da Copinha em 2004, encontra lá o Andrés. E aí o Andrés que me libera para ir para o Flamengo. Ah, o Flamengo quer, não sei que, não. Eu libero. Pode ir, pode ir pro Flamengo que eu dou um jeito. Uhum. Aí eu fui pro Flamengo, aí consegui vir pro Flamengo. E era naquele esquema que o Flamengo criou Flá Futebol. E aí o Júnior, ele era meio que um gerente executivo, gerente, é né? Isso. O Márcio e... Braga, o de presidente. Presidente. Aí era um time que tinha o Zinho né? Sim. subiu o Ibson da base. Isso. E monta um time do Flamengo com o Abel de técnico, Felipe, Júlio Felipe, César, o que Chega a final da o Time ganha o, o Carioca, Carioca, chega a final do Copa do Brasil, Copo né? Isso, isso mesmo. Ganhamos a Guarabara é. e o Guarabara. Carioca. E era um time que o Flamengo montou ali, que tinha aquela mesma situação. Tinha falta de grana, pouco dinheiro, tô montando um time aqui com o que dá e o time. Aí o Roger pode falar, é né? que se você chega e esse time, ele encaixa na Guanabara com a Bel de uma forma que aquele jogo da Guanabara é o Flamengo, é um jogaço. Aquela partida, o Fluminense tinha um time cheio de jogador da Unimed, né? As estrelas. Cheio de estrela. E o jogo da Guanabara é um jogão, aquela final. Uhum. Que o índio arrebenta com o jogo. Não é o teu jogo dos teus gols, né? O, o... Não, o, o primeiro Flaflow foi o dos dois gols. Do, do, do turno, né? Que não é a final. Do turno, do turno, isso, isso. Do turno. É. Foi esse aí. Esse, esse jogo foi a virada, eu acho que, da minha vida como jogador profissional. Uhum. Porque eu chego no Flamengo disputando vaga com o Nielsen, que eles tinham trazido, eu não lembro de qual uhum. time, né? Agora. E o Júlio César, que acho que vinha da base do, do Flamengo. Uhum. Então não era… Os três ali estavam brigando em condições de igualdade é, pra ser um titular. Pra chegar, não tinha o que ia chegar e botar… Abraço. E eu, durante os treinos, tal acabei virando o titular. E aí hum. jogo contra o Cabo Friense, a gente ganha de 2 a 0 na estreia. E o meu segundo jogo é contra o Friburguense. No Maracanã tinha duas mil pessoas vazio. Uhum. E foi o pior jogo da minha vida. Caraca, Da questão. minha vida, pior jogo. Mas por quê? Não acertava nada? Nada. Nada, nada. Nenhum passe, nada, nada. Eu, eu lembro desse jogo assim, cara. Eu cruzava a bola, batia no cara, voltava, eu cruzava, batia de novo, eu não conseguia fazer um uhum. cruzamento na área. Passe para trás para tocar pro cara, eu tocava errado e tal. Eu lembro bem do Felipe mandando a torcida tomar. Pode falar a palavra? Pode, pode, pode. A torcida vai tomar no cu, deixa ele jogar, caralho, não sei o quê. A torcida me vaiando no primeiro vai, tempo. É, né? Primeiro tempo. Tanto que eu sou sacado no intervalo. Ah. Aí ele bota o Júlio César. E aí, onde eu falo. Júlio, Botafogo. É. Isso, Goiás, Grêmio. É. Então, assim, é isso que eu falo, assim, de estar preparado para as oportunidades e, e deu sempre na frente. Que já, já teve lá no Corinthians, que eu era reserva e tal. E o Flamengo, a mesma coisa. Eu saio no intervalo, o Júlio César entra e o time empata um a um com o Friburguês. Praticamente, acho que no finzinho do jogo, o Júlio César é expulso. Hum. Tinha que, ter, tinha que jogar. E foi na quarta o no domingo. Sim. E aí, se ele não fosse expulso, eu não jogaria o fla ah, Flu, Isso é. aí era certeza. Uhum. Tanto que a imprensa, batendo tanto que era pra me devolver pro Corinthians, eles queriam até improvisar que o Douglas Silva ou uhum. até Felipe fosse pra lateral esquerda para eu não jogar. E aí, na sexta-feira, veio o Júnior, o Abel, me dá ali uma carcada… É. O que, que aconteceu, pô? O jogo de merda que você fez? E papapá, O Júnior, daquele jeito dele, o Abelão também. paisão, mas dava umas pancadas também. É, o Júnior é foda, né? E aí. <laughs> é, pô, é. o que, que aconteceu? E pa E aí eu falei, meu, ou eu me entrego agora ou eu vou pra cima do problema. E aí eu falei, meu, não sei o que aconteceu. Que eu posso garantir que não vai acontecer de novo. Uhum. Foi o que eu falei para eles. Foi, essa foi a minha frase. E tu sabe o que aconteceu hoje, nesse não, tive não. um jogo é, muito, muito não abaixo, funcionou, é, não funcionou nada, Aquela um, dia, coisa, ruim, um dia ruim, nada deu certo. É que o vezes acha que porque tá pegando um time de melhor investimento que é impossível o um time é. maior... Amigo, acontece. Não, acontece. acontece, eu já tive do outro lado é. e já arrebentei contra o time grande. É isso. Então, é isso e eu não tava no dia bom, não tava acertando nada. Fisicamente tava indo, voltava, eu tava querendo melhorar, mas não acertava nada. Então uhum. não tem uma explicação exata para isso, entendeu? que eu falei, ó, não vai acontecer de novo e aí eles, pô, domingo Fla-Flu, maraca lotado, pressão vai jogar, moleque? Pá, meter a pressão falei, pode pôr, pode pôr que eu vou jogar, hum. então tá bom, eu vou descalar, eu vou brigar com os caras e tal falei, pode pá, pode confiar e aí eles bancaram minha, minha escalação e aí deu o que deu e na, e na bola existe a máxima né? nada melhor do que um próximo jogo, né, Exatamente. É. E, e foi isso Próximo jogo foi, foi o Flamengo. Foi muito próximo jogo. Então, esse jogo foi isso que eu falo, foi o que mudou a minha vida. Porque se o Fluminense ganhasse é. aquele jogo, eu não jogaria mais. É. E aí o que aconteceu, eu pro, pra galera? Pro, é uma virada, né? Uma virada histórica. Tá entre os. Pelo, isso aí não sou eu que tô falando, a gente escuta. Tá entre os maiores flus da história do, dos, dos confrontos. Porque a gente faz 1 a 0 e o lateral direito do Fluminense era o Léo Moura. E o Leomor, eu magrinho, correndo para todo lado. O Leomor é magrinho, só a pena também voando. É. Então era ele lá, eu cá, ele lá, eu cá. o um duelo bom. E o Jean faz o primeiro gol. O Jean tô doido, né? O Romário, é. É. Romário empata. Então vira um a um jogo, beleza. Tinha, tinha só isso aí. <laughs> Até ali, beleza. É. Então o ataque do Fluminense, Romário de mundo, Aquele jogo, o Roger Flores tinha sido apresentado. Ah, pra ah torcida. tinha voltado, né? Então Fluminense. jogou o Romário, Edmundo e o Ramon. Ah, ah, ah. Aí os três. E aí, depois o Roger entrou nesse quarteto. Era um, um super time que um Era Nimele o quarteto fantástico época, que é. eles falavam. E aí virou um a um o jogo. E com 10 minutos praticamente, 3 a 1 um pro Fluminense. O Romário faz o segundo três de pênalti, um. dá assistência pro Rodolfo, faz o terceiro. O zagueiro. Zagueiro, 3 é. a 1 um pro Fluminense. E, e o Maraca gritando olé, torcida do Fluminense olé, olé. E. E aí aquele jogo é tão histórico, foi, foi aquele jogo que nasceu poeira, o grito Caraca, da torcida. Maraca, pode crer, eu lembro, Foi mano. aquele jogo Começou que a torc... né? começaram a girar a camisa Ivete lá, porque a torcida é. gritando o Olé pra lá, até arrepia, cara, de falar, porque aquele jogo foi embaçado. <laughs> 3 a 1, e a minha cabeça um turbilhão, né, cara? Porque eu não vinha fazendo um mau maraca. jogo, mas Maraca passava o jogo anterior na minha cabeça. É. Pô, nós vamos tomar três coco aqui, eu não vou jogar nunca mais. É. E aí isso na passando na cabeça e eu lá jogando, entendeu? E aí o Felipe faz o 3 a 2 num gol de direita, bola mascando, é. a direita dele não servia nem para subir no ônibus praticamente, é. isso pra aí. acelerar, é. e ele faz o gol de direita, a bola mascando no cantinho, e aí a torcida começa, poeira, poeira, que torcida é essa? É. E aí eu faço o 3 3x3 e o 4x3. Caraca, mano! Que aí que eu loucura. empato e viro o jogo e são meus dois primeiros gols como jogador profissional, eu nunca tinha feito gol profissionalmente então olha só cara então, a tu vira história, um fla-flu no maraca vira um fla-flu no maraca, aquela geral todo mundo correndo um lado, pro outro e aí eu desabafo, eu vou na torcida pô, o passado já era que é Flamengo, ah. papapá e tal e aí foi por isso que eu falo que foi o jogo da minha vida o jogo Primeiro. da sua vida, cara o qual da o da sentimento? Assim, cara? Ah, não gosto nem de lembrar porque emociona, cara. Porque é, então. É a redenção. A gente é né? a redenção, cara. Então, minha vida toda, não só dentro do futebol, eu fui do céu ao inferno, assim, muito rápido, né? Família com problema e tal, você tendo ser o chefe da família com pouca idade. Então, é... e aí, viver tudo isso. Então, eu lembro, acabou o jogo, o Júlio César me bota no cavalinho, xinga ele agora, não sei o quê, pá, pá, pá. Então, os jogadores me abraçaram. Então, ali tinha o um problema financeiro e tal. É. Então, virou uma família ali, o time ali, os caras. Então, me abraçaram e tal. E eu falava: que, que é Flamengo, não tem mais Corinthians e pá. Porque o pessoal pegava a minha imagem da expulsão, uhum. né? juntou com o jogo do Friburguense. E aí, pô, esse moleque é ruim pra caramba e tal. E aí, dali, minha carreira deslançou Imagino que tu tava vivendo com isso, né? O cara? turbilhão, e naquela época não tinha, pô, passa no psicólogo, dá um remedinho, fica um tempo a falar. Não, é viver, matar um leão por dia e tal. E os problemas financeiros, o extra-campo, dentro de campo. Caraca, tinha quantos e meses de aí... atrasado? Ah, não, ali foi o começo ainda, ainda né? Mas ali chegou a atrasar quatro meses ali naquele ah, ano, né? Porra. E pagava um, pagava dois, atrasava um, mas assim. É... E eu, eu vinha de base, né? Então eu ganhava 5 mil no Corinthians. Então não era não aquele, ca... não era aquele jogador rico que tinha feito a vida e tava lá não, eu tava é. buscando, era um leão por dia e tal, e jogar com Júlio César, Felipezinho, tetracampeão, Júnior Baiano. É. Então, pô, era uma mescla, uma resposta e aí faço os dois gols ali, e é por isso que eu falo que ele é o jogo da minha vida. E, e, e assim, Caraca, tu tava, tu acabou de até de se emocionar lembrando, né, porque o jogador muito vive, foda isso. o jogador Sim. vive essa gangorra, né, é. da confiança. Então, você vai bem no jogo, pô, te dá confiança. Você teve como no jogo anterior, você foi mal, ficar aquela dúvida, caramba. Então, assim, o jogador depende disso. E ele estava no momento de provação na de carreira. Provação, como é que foi? Quem é o Roger? Exato, Aquele, chegando, é torcendo exigente, né? E carente, aí no Flamengo tava Sim. naquela situação. Mas aí você consagra naqueles dois gols. E aí também tem isso do outro lado. Você vai muito bem. Como é que foi depois? Aquele Não. dia mesmo ali. Não, então, aquele dia foi euforia total, né? Foi tipo assim, tirei um piano, um caminhão das costas e tal. E aí tentei relaxar, mas aí já teve o jogo seguinte, eu marco o gol, a gente joga contra o América, perde de 4 a 3 pro América, mas eu fiz uns dos, um dos gols. Então, e aí comecei a fazer gol. Fiz gol contra o americano, eu fui vice-artilheiro. O Jean foi o artilheiro do Flamengo, eu fui o segundo artilheiro do Flamengo na… Na Guana... no... no campeonato carioca, Caraca, entendeu? Olha só, que é. Então, aí começou a deslanchar. a e Você carreira. não tinha feito um gol profissional não, até sua Não, nunca tinha feito nenhum. Esse foram os dois primeiros gols, então tem todo esse histórico aí que levou com que fosse o jogo mais importante aí tem... da minha vida. Lembra tem... dos gols pra gente? Pô, eu lembro, eu, eu pego a bola. E aí, o Flamengo a gente jogava com dois volantes, Douglas Silva e da, Douglas Silva. E da Silva. Silva. Douglas Silva fazia a minha cobertura, o da Silva do Rafael, porque nós éramos dois laterais é. espetado e, e a Abel, às vezes, nem mandava a gente espetar tanto, era característica mesmo. E não jogava com três zagueiros, era linha de quatro ali. Só que tinha esses dois volantes que eram dois camisas cinco, praticamente, é. não eram cinco e um oito, dois cinco fazendo a cobertura para deixar a gente livre. Então eu. Toco, inverto a bola pro Rafael e dou o pique pra dentro da área. Então eu sempre tive essa característica de tocar e movimentar, tocar e movimentar. Eu toquei e fui lá pra área, o Rafael só dominou e fez o arco a bananinha, o Léo Moura só ficou olhando, eu subi lá no terceiro andar e testei, fiz o terceiro gol. E. Matou o jogo. Batou o jogo. 3x3, eu saio batendo na cabeça, tira a camisa, magrinho <laughs> e então, E aí, cinco minutos depois, eu faço o quarto gol. Toco pro Felipe, aí dou dois gatos ali pra ameaçar na, se o zagueiro vai ou não vai. Aí na terceira o Felipe joga, eu vou e chuto cruzado no ângulo. E foram dois golaços, assim. É, não esse, foi, esse aí eu gol, Não foi gol simplesinho, assim, cara. <laughs> foi uma testada de cabeça aquele queixo no peito da, da maravilha. E aí, o quarto gol, chuto no ângulo e tal. E aí, o Maraca explode. Caraca, e aí, 4x3, mano. 4 a 3, mano. Jogando... Deve ser um sentimento, Jogando assim, que contra... a gente não vai nem chegar próximo. de. Jogando contra Romário e Edmundo, cara. Tá e pelo Flamengo. Então, tudo, tudo que envolveu aquele jogo, cara, assim, não é. tem explicação. Emociona, arrepia. Porque, imagina, você ter quase 20 anos de carreira profissional. É o jogo que marcou minha vida, cara. É o seu jogo da carreira. Você falou e jogo da sua jogo. vida. Tu pode falar, assim, que você sentiu... <laughs> Porque o Fla-Flu tem essa mística, né? É. Fla-Flu tem... Pim, você vai pegar outros... Depois desse aí, outros... O da final é um Fla-Flu incrível. Sim. Você volta a marcar contra o Fluminense depois. É isso, no brasileiro. No é brasileiro. O fla sempre tem... tu sente esse negócio da, da, da áurea diferente do jogo, assim? Meio que te levando. Tem. E aí, posteriormente, ao segundo jogo... É, eu lembro que a capa do jornal era Super Roger, então eu começava a me chamar de rei do Fla Flu. Hum. Até hoje, lá em São Paulo, o pessoal até na rádio, lá no, no programa que eu comento, lá o Samba Agu, eles me é o pai do Fluminense. Então, o pessoal lá em São Paulo fala que eu sou o pai do Fluminense Aham. aqui eu era conhecido como o rei do Fla-Flu, justamente por isso eu fiz esses Sim. dois gols, fiz o da final e no campeonato brasileiro a gente perdeu de 2x1 um, e eu que fiz o gol, então todo jogo praticamente fazendo gol nos caras. cara, que doideira isso então, cara. tem essa mística aí do clássico <laughs> o fato que eu contei O Carrasco tinha é muito que... isso, né carrasco, carrasco, é. carrasco, era o Carrasco do Fluminense e eu quase fui pro Fluminense, né Quase foi antes do antes, Flamengo. Antes do Flamengo. É. Olha, ainda teve isso ainda. É. Mas, você tava ainda no Corinthians, não só Gaetano Eu tava no Corinthians, já Corinto. encostado no Corinthians, Aham. e meu empresário quis me levar de contrapeso. O Fluminense <coughs> queria contratar o Serginho, falecido Serginho. Ah, o zagueiro e, e aí eu entrei na negociação lá, o meu empresário falou, ó, vai o Serginho, mas leva o Roger junto aí. <laughs> tira, tira esse cara encostado do Corinthians. Foi mais ou menos isso. Aham. E aí os caras, a princípio, aceitaram, mas aí como melou a negociação com o Serginho. Aí meu empresário tentou me empurrar, os caras não quiseram. Caramba, mano. E sempre também tem isso no futebol. Porque falou, ó, só vence, vai, se vem se vir o Serginho. Como Sim. o Serginho não veio, eu não quero o Roger. O jogador que foi negado, vai jogar e ponto, contra, E foi, contra. foi é. bem isso que aconteceu. Inconscientemente, porque eu nem lembrava do Fluminense na época que eu tava lá dentro no do gol, Flamengo. Dele, na hora do gol. Mas é. aí foi o que aconteceu. E você que contou aqui que lá naquela situação do Corinthians teve que comprar um carro, acelerar o teu projeto pra poder... Que não tava dando pra andar na rua por causa da torcida. Quando chegou no Flamengo, nesse jogo que você teve... Problema. Depois desse fla -flu, de, de bem no flu como é que era andar pelo rio nos lugares? É, Aí é. andava com vida aberta. <laughs> <laughs> no Corinthians era vida fechado no G5 é, e tal. É. Fui parado até uma Blitz uma vez lá, fizeram tirar um insu filme na hora lá, e Teve depois uma tive uma que colocar que tinha de novo. Isso. Tinha esse negócio, não podia ah, botar não o podia. G5. Era. Aí no Mengão podia andar com vida abaixada, né? Eu vi você falando <laughs> que não pagava mais conta em restaurante. Ah, mas aqui era assim, pô. Era, era. assim, ia comer as pizzas aí na ali na Avenida das Américas, ali Sim. nas pizzarias, uhum. churrascaria, na hora de pedir a conta, Não, ô, tá louco, pai? Quem oh, oh, do Fla -flu, Fla -flu, rei do vai pagar? Não vai, vai. <laughs> foi assim, foi assim mesmo, cara, bem, bem legal. Então, eu comecei a ter um reconhecimento, porque, assim, o meu desempenho foi melhorando a cada jogo, e, consequentemente, aí foram saindo os gols, passo é. para gol, então, assim, isso marca muito. É, então eu fui o lateral artilheiro praticamente daquele ano, né? Fiz 12 gols na temporada. Cara, e tu viu? Eu acho que tu viu de perto magia acontecer, assim. Ah, é. O Flamengo Raíssa, já falou do Felipe algumas vezes aqui, né? O que o Felipe fez nesse Flamengo de Camisa 10, cara? Esse estadual de 2004 aí. Ah. A gente comparava muito, o Felipe ao o Garrincha. Garrincha, né? ele, Pô, ele, ele, era, cha ele era chamado de Garrincha da Gávea. É. Cara, mano. Então, ó, E assim. E tu é... viu magia mesmo, assim? Tipo, era um, era um negócio. O que é isso. O cara, é sensacional. Eu brinco hoje, eu falo pros meus moleques na escolinha, ó, dá o Tchotchoméria. O que, que é dar o tio -tio -mério"? É você ir pra cima, pá. E foi em 2004 que eu peguei isso aí com ele. Era o tio Tchotchoméria dele pra esquerda lá, que ninguém pegava. E quando achava todo que ia pra esquerda, só... ele puxava pra direita. <laughs> é. Então, assim... E, e, ele e o Maracanã que... parava, né, cara? Quando parava, ele parava, fora assim, parava assim, mundo... tomava. Então, tinha vários lances, assim, que você pegar... É, tem um específico que é do Botafogo. Ele para na frente, eu não, não lembro os jogadores que estavam ali marcando, mas o cara do Botafogo chama o outro assim: Ó, tipo, vem me ajudar, que sozinho eu não vou dar conta, não. Os caras paravam em dois, Caralho. três para marcar ele. E os três não davam bote. Ficava, é. tinha, ele ficava 10 tá segundos parado lá e dava uma mexidinha na perna só pra ver se o cara ia balançar. Ele ficava parado lá, então. E ele quebrou uma mística muito grande, porque quando eu fui pro Flamengo o pessoal que tem a, a imagem de fora, né, falar, oh, o Cristiano Ronaldo é uma mala, não sei quem é uma mala e falaram isso do Felipe para mim. Pô, o cara é uma mala lá, cuidado com o 10 lá. Ele foi o primeiro cara que me deu a mão quando acabou o treino lá. Eu lembro, quando eu assinei, na Gávea, o Júnior me levou lá pro CFZ que eu treinava lá. Sim. Dei a mão pro Zico, fiquei sem lavar a mão praticamente. Ídolo... <laughs> o ídolo tava lá, me cumprimentou, boa sorte e tal, e o, o Flamengo tava treinando. Quando acabou o treino e tal, o primeiro cara que veio me dar a mão, pô, prazer, Roger Felipe, aqui, qualquer coisa que precisar, pode falar comigo. Que lá ali me desmanchou, né, mano? É. Então, e aí a gente fez aquele entrosamento pelo lado esquerdo ali e tal, dava a bola no pé dele e falava, ó, se precisar de mim, eu tô aqui, mas eu sei que você vai dar conta. Pô. E aí ele cara, que me que dá mania. o passe lá pro gol, enfim, então, e a gente criou uma amizade bem legal, o cara, super gente fina, mandou vídeo pra o pessoal da minha escolinha lá, é. tem vídeo dele no meu no Instagram, mandando um abraço pro pessoal da minha escolinha. É. Então, o cara sensacional dentro é... e fora de campo. Então, é aquele camisa 10 mesmo, aquele lateral esquerdo que jogava de terno, né, no Vasco era lateral esquerdo, no Flamengo 10, mas assim, dentro e fora de campo. Fora de campo ele brigava pelos pelos jogadores, Sim, era um dos capitães, né? lá era um líder. É. Então, meu, sensacional. Sou muito fã, sou fã de carteirinha do Felipe. Eu digo que é um tá no top 3 que eu joguei junto. É, né? Joguei junto, conta. Ele tá em top 3, com certeza, né? A gente vai falar mais pra ele. Agora aí. que tu jogou a Eurocopa, é, a gente vai falar vai aí. Vai falar aí, mas ele é top 3, com certeza. Cara, e é assim: eu acho que a molecada nunca vai ter essa. Porque hoje um jogador assim, cada vez mais de drible. O Felipe Pará, é isso que o Roger falou, cara. Eu, é, essa Fim, cara. cena. E para. Desse Felipe do 10 do Flamengo, ele fazia muita coisa no Vasco, muito legal. Ele é referência do Neymar para dribble. Neymar, algum tempo atrás Sim, aí, Neymar ficou ali, vi, né? falou. <laughs> que era aquela coisa de parar e dar arrancada Ele parava e o Maracanã. Essa época do Flamengo específico, o Maracanã parava. É. Era incrível. Eu, eu ia é, com os jogos, eu ia pros não, jogos. E, a, e assim, e eu hoje, como professor de escolinha de futebol, a gente ensina a não parar. Você driblar em movimento, movimento, que aí você tem mais chance de parar. Porque quando você para a bola, você dá margem pro cara dar o bote e tirar a bola. E ele queria isso. Eu, eu não, não vi ninguém fazer isso. Outros é. caras. Não, não, o garrincha parava a bola, passava o pé em cima da bola. Ele ficava ali 10 segundos e pá. E o cara não dava o bote. É. o cara tinha medo de medo. dar o bote nele. Caraca. Então assim, é o único que eu vi fazer isso. É, a gente a gente viu por vídeo e é. tal, mas se você procurar em times, não tinha ninguém que fazia isso. Não tem ninguém que dribla com a bola parada. A gente fala sempre bola rolando e pá pá pá, bola parada não tem ninguém. Ele confiava muito na explosão dele naquela arrancada. Ele lembrou é. de alguns lances a tomada ano. de decisão. É. é o toquezinho que ele dá antes, o cara erra o bote aí já era. E o pior, e o que ele fazia ainda, ele fazia isso, ele não dava sequência, ele parava de novo. É. É. Esperava. <laughs> ele esperava o cara, pô. Ele esperava é. o cara. Ele é impressionante mano. que você... Eu, e eu, aí a magia tá o nisso. irmão, assim, vem tomar a bola. Vem, eu vem, vou de, tomar vem a de novo. É, é. é o famoso X1 hoje, que os caras fazem é, só que sem gol. Um. É o X1, é. então Não pra drive. mim ele foi o precursor do X1. E a torcida é. criou nessa época o I... Fudeu, o Felipe apareceu. Isso aí, isso aí. Era, era o Maracanã inteiro. É, que, e a ele a ia balançava pro jogo pra lá e pra cá. Esperando. A galera ia esperando ver isso. O Felipe pegava a bola e começava. Todo mundo só descia daqui, bancava, ficava todo mundo naquela expectativa. Cara, isso, isso, é... isso é surreal. Não existe mais. Né? Pô, Nem vai, eu acho. Ele transformou o estadual, foi um, um acontecimento. Ele conseguiu ir pra. Era difícil o Parreira chamar. Pra seleção naquela época. o estadual. É, o Parreira ele tinha esse discurso. O jogador tem que ter um tempo. O Parreira chamou ele pelo estadual pra Copa é. América. Não, ele... Assim, fora da curva. Ele, ele fez o estadual do Rio é, criar o glamour de novo. Parar né? o que Brasil, não tinha, né? Porque, é, né? É, falavam que o estadual ia ser uma porcaria. Uhum. Taça Guanabara, Taça Rio. Tinha o Cachão lá Fred, atrás. Pá, pá, pá. Então, assim, ele, ele voltou. Ele fez o time do Fluminense, né? Pelas contratações. Isso. Mas ele pelo show. Ah, ele foi o que... show. A final, uma final. Hum, molecada é que diferente. não viu, pega os lances. É. Bota, bota lá 2004, Felipe Carioca 2004, que, <laughs> que vai ver. Eu vejo até hoje, pô. Sim. É, eu né? vejo até hoje. Na finalíssima, o que ele faz com um, também? O um final do Coutinho também. É verdade. Coutinho tenta tirar a bola com falta, assim, e não acha ele. Não, ele, ele chama tira, e para de chuta novo. Chuta no vento. Chuta o vento, exatamente. Então. Assim, fora da curva, cara, fora da curva. E esse time de vocês, você tá falando aqui até de parte de dentro, como ele era unido, né? Tinha ainda outra referência, que era o Zinho também, né? Júnior é, Baiano. Júnior Baiano. E mesmo com a adversidade, lance de grana, eu lembro que quando passa o estadual e o Flamengo vence, começa a criar uma expectativa desse time conquistar. Chega lá na Copa do Brasil. Uhum. Só que depois, até o próprio Felipe fala aqui pra gente, né? A gente pergunta, pô o lance da, da, do problema financeiro acabou minando aquele grupo para outras conquistas muito muito talvez não sei se é o principal problema mas era o problema era o problema assim maior que tinha naquele uhum. momento porque a gente vinha numa sequência muito boa campeão estadual chegando longe na Copa do Brasil eliminamos Vitória na semifinal e aí cai contra o Santo André todo mundo favoritaço. fazendo favoritaço tal e e aí já tinha os atrasos recorrentes de salário, né? Então, eu não sei o valor que os outros ganhavam. O meu era, foi pra 15 mil. Era o seu salário? É, 15 mil. Reais. 15. Mudou após Caraca, esse momento de fafluz. O Flamengo, jogos. não, 15 mil. Chegou no Flamengo. Flamengo, tem uma ideia. Não há um jogador hoje nem subindo. Nem sub-20. Sub-20 dos times grandes, é, exatamente. É. Então... Era faz um um, seu que era faz, faz muito no tempo, né? O 15 mil hoje tá então, é, mas, mas, mas mesmo assim, mesmo assim, para assim, os padrões, já tinha jogador ganhando 200, é, lateral época, 300 do Flamengo, e tal, é. lateral titular. Enfim. E, e aí tem aquela sequência que a gente chega na final contra o Santo André e acaba perdendo a, a Copa do Brasil. Eu fiz gol na final ainda, no jogo de ida, no Parque Antártica. É. E empatamos 2x2, dois dois a dois. A dois, eu e o Atisson é fizemos né? gols e na volta a gente perde 2 a 0 E aí dali começou meio que a decair, né, cara? Então o Abel saiu, né? Depois da, da eliminação. E aí foram. No vexame, né, aí né? foram trocas de treinadores, né? Ficou o Andrade era sempre o quebra-galho é, ali, o é. auxiliar que era efetivado. Aí o Ricardo Gomes veio, depois saiu, se eu não me engano, o PC também ficou um tempo. Uhum. Então aí começa. Aquele problema, pô, problema financeiro, trocas tá de treinadores, treinador a gente já sabe o que acontece no final. É. E aí a gente se safa na última rodada. O né? então, Raulino, né? É, vamos por partes. Primeiro Mas assim. Na final, né? Tá, vamos por parte. Como o Flamengo perdeu pro Santo André, cara? É, não tem explicação, <laughs> cara. Na verdade, assim, o oba-oba entre os jogadores não tinha. Não tinha. Isso aí eu posso garantir que não tinha. Mas externamente teve muito oba-oba. Ainda mais com 2x2 dois dois lá, que o empate de 0x0 zero zero e 1x1 um um era nosso. Então, é, eles tinham que empatar em 3x3 três três ou ganhar para ser campeão. E então, o Flamengo ganhar no Maracanã ia ser. Então, assim, por parte de torcida, até. É internamente a parte de diretoria tinha esse, esse clima assim de, pô, Já ganhou. campeão da Copa do Brasil Libertadores o ano que vem e tal e aí o futebol é resolvido dentro de campo né cara, então infelizmente as coisas não encaixaram, as jogadas não saíam é, não criamos assim jogadas de gol pra falar pô, o Flamengo perdeu um caminhão de gol e tal uhum. não, foi um jogo bem disputado eles fazem o, os gols acho que da metade do segundo tempo à frente e aí fica difícil de reverter Tá na metade do segundo tempo, você toma o primeiro gol, e aí, ansiedade, nervosismo, acabou é. depois tomando o segundo e, e perdemos. O Zinho não, não eu... joga nesse jogo, né? O Zinho acho que não, não, não joga lê, a final. Não lembro, mas se eu não me engano, não. O Zinho eu, não joga? Eu joguei, depois o Atirso entrou no meu lugar, se eu não me engano, no, na parte final do jogo também. Não, e, e é um time curioso esse do Santo André, porque assim. Você tem até alguns jogadores ali que tem uma carreira depois, tem o Elvis, né, o Alex, o Marcos, Sim. É mais assim, não é um time que, normalmente, o um time da Copa do Brasil se faz estrago, revela a gente. É tá, assim, o seguinte, Paulista. Isso não, não revelou nenhum grande o paulista. É, o El, a Sorola, acho que o Elvis foi Vitor, pro Botafogo. Não foi, tudo mais. É, foi. Elvis foi pro Botafogo. Na verdade, aquele Santo André acabou é, ficando né, guardado as devidas proporções. Uma situação, um relâmpago do São Caetano. É. Porque eles eliminaram Palmeiras. Palmeiras eles eliminaram é. vários grandes ali na, no trajeto. É, na então, gera. assim, não é o time que chegou lá por sorte, ganhou todos uns pênaltis, não. Era o, era o Chamusca o técnico. Chamusca. Chamusca. É. Então, é, foi aquela ascensão de São Caetano. Os jogadores se empregaram em alguns lugares e tal, mas não foi aquela. revelou vários talentos. Não, né? é. E, e aí, sobre isso, assim, qual é o sentimento de vocês jogar assim? É uma vergonha, porque, pô, é, né? Você tá no Flamengo, não, bate um... Vergonha, Se eu não me engano, a gente demorou umas quatro horas pra sair de dentro do Maracanã depois daquele jogo. Quatro a cinco horas, porque até esvaziar 80 mil pessoas, os caras ficando lá na frente, querendo pegar a gente. Porque... Torcida, a gente sabe como é que Bom. é. ainda então, é isso. Aquela época eu acho que é até um pouco pior do que hoje em dia, porque eu, aquela, eu acho aquela que época sim. não tinha as câmeras, não tinha é. nada. Hoje qualquer um liga uma câmera, vê uma agressão e Lógico. tal, denuncia. Então, a gente demorou umas 5 horas pra sair do Maracanã aquele dia. Foi. Eu, eu, ah, eu no auge do torcedor ali, né? Não, não trabalhava ainda com isso, tava estudando ainda. Xingou nós pra caramba! É. Eu, fui, eu acompanhei Chegou pra caramba. Eu acompanhei aquele time indo, indo pro jogo do Maracanã mata-mata inteiro. Você acompanhava a torcida jovem. Ah, meu, já, depois jogo. do jogo. É. Aí eu fui com o vitória na semifinal. Meu pai, por algum motivo, meu pai falou assim, meu pai deu uma peidada de ir na final. Fiquei, e aí, pai, vamos, vamos. Não, não. Aí vimos em casa. Foi culpa dele, então. É. é. <laughs> e aí ele veio. É né? Eu lembro que quando acabou, eu não tive força de xingar, cara. Eu entrei numa neura de assim, caramba, agora vai ser uma pressão fodida e esse vai cair. Eu falei, sim. vai cair. Porque tinha um problema financeiro. Sim, sim. Agora que não ganhou, porque a Copa do Brasil era vendida como. Olha, é a chance, vamos é a ganhar, chance. É. Tem um prêmio bacana. Pra ficar mais tranquilo no Brasil. E e agora Libertadores. É vamos cair. Desesperado, chorando pra caramba mãe no colo pra é. com isso, chorando, porra, chorando por causa de futebol, Eu falei, sai daqui, mano tipo vai cair agora, <laughs> pô! <porra." risos> e quase. É. <laughs> Última rodada, né? Time grande não cai, frase torcedor do Flamengo. Usa, Usa. demais. E os caras ficavam zoando. É, vai acabar isso aí, vai acabar. É. Vai cair. E, cara, e foi mais um ano: a gente já trouxe algumas pessoas que fizeram parte de campanhas salvadoras do Flamengo. Essa foi uma. O Flamengo se salva quando? Quanto Cruzeiro. Cruzeiro né? última na última rodada. rodada. O, de... o laço do Felipe, né? Que ele tira ele... a camisa, joga lá. Vai se... vai se fuder todo mundo. É. A torcida xingando. <laughs> 6x1, 6x2 foi aquele jogo. Caraca. Na verdade, teve até nessa parte financeira que agravou um pouquinho também. Teve aquele episódio da contratação do Dimba. Verdade. Deu toda. Que só pra contextualizar. Já trouxe essa história É, aqui. o Flamengo tinha uma. uma não pro... pagava. Uma proposta de austeridade. Quando criou, sei lá, aquele Flamengo futebol, o Fla Futebol, o Júnior, ele era o executivo. Tinham pessoas ali. Sim. E os amadores, teoricamente, não iam entrar. É. Só que. Tem... Acontece isso, o Flamengo não ganha, a Copa do Brasil, vai pro Brasileirão, o time não tá andando, não tá andando, tem que contratar alguém. Contratar... O Júnior fala, ó, oh, a gente não tem dinheiro, tem que pagar os meninos pra poder trazer pra alguém. Poder trazer. Aí acontece o quê? O Márcio Braga sai de licença, não sei se médico, alguma Sim. coisa. Assume a presidência Arthur Rocha, se eu não me engano. Ah. Que era o vice dele. Junto com Paulo Dantas e outros amadores, se juntam em contratar alguém. Em contratar alguém. Passam ah. por cima do Júnior, tanto que ele sai depois é? e. O Dilma parece que chega antecipado com o salário. É, né? falaram que ele pegou na, na mão um milhão. Na época. A gente, me... gente com três meses de salário atrasado e tal. Teve, teve até episódio que a gente derrubou os armários lá da Gávea, lá, cantamos uma música da Ivete. Dinheiro, quero meu dinheiro. E, bate, <laughs> e batendo naquele armário de alumínio. Ah, tá, ah, tá, tá, até caiu o armário lá, derrubamos a maca que o Denis fazia massagem na gente, na gente lá no vestiário Cara, isso, lá, e tal. Fizemos o um protesto, Ó, lá mesmo, hein, O time que fatura mais de um bilhão hoje. É. Fizemos, fizemos fazer protesto. Testo no vestiário e tudo. E de fato o Dima chegou sem clima nenhum? Por então, disso? na verdade o que acontece? É, ele chegou meio tímido. É, né? ele é tipo um cara assim, meio ele né? Saiu todo aquele negócio, ele era um cara na dele, não, não vou julgar né, a postura do cara, às vezes ele chegou até meio assustado: é. pô, tô chegando aqui, mas a resenha que saiu foi que ele chegou com um milhão na mão e a gente lá com três meses lá e a galera põe aí, qual é que é, mano? É, teve, teve uma resenha dessa aí, na xinxa é. lá. Ele até fez uns gols, né? Mas em nenhum momento Sim, o time não, se mostrou confortável não, não. no Flamengo. Nenhum, nenhum é. momento, nenhum momento. Tinha coma também. Nenhum amigo. momento, é, é, situação complicada. E aí fomos fom, fom, fom jogando aí o brasileiro, até que na última rodada, o, a gente faz Oval aquele vai 6x1, o vai racha. Mas o Cruzeiro não brigava mais por nada também. É. E em de... 2004, que tem um jogo antes, mais porque tem um jogo contra o Palmeiras, que é um jogo mais que, que, que dá uma, uma aliviada? Sim, se eu não, a gente ganha de 2x1 um no, no Parque Antártica, se é eu não, não me, me engano. É a gente esse jogo de dá uma... A um. deu uma. Assim, Ali... a... vai, vai aliviar e então. tal. É. Mas aí depois, se eu não me engano, a gente perde um jogo seguinte, enfim. A gente safa na última rodada. Caraca, com a vitória mano. e aí 6x2. Mas o Cruzeiro veio, se eu não me engano, com um time misto também. É. E... e aí vieram assim pra não correr mesmo. É. Né? é. é. Vieram já pra... Porque numa situação normal a gente não ganharia de seis ali do. Do Cruzeiro, né? Do é. Cruzeiro. Caraca, mas aí o Flamengo não cai saber você vê como é que é, né? É um jogo que determina o futuro, né? O Flamengo é, não porra. cai, vira o que virou não, tudo mais. 2005 foi outro sofrimento, né Foi, é. 2005 é. se salvou na última, mas aí. Outro ano de sofrimento. É, e foi. No caso de vocês, é o que eu lembro, assim, o Flamengo. Você salvou na última rodada, mas ele vinha ali perto da zona, fora da zona, é, assim, brigando. Entrava, saía. Em 2005, foi aquele momento que chegou o Flamengo, tem igual o Fluminense 90, em 2009. Não sei quantos porcentos. Zero, caíram. é. é, é Tinha que ganhar de aquele 11... Aquele jogo do Baralá, né? é. tá. De 11 jogos, tem que ganhar, não pode perder. Tem que empatar dois, ganha. e foi que o Joel conseguiu. É, Ganhou oito, é. empatou dois, uma coisa assim. E no ano seguinte, que aí a Corobina aparece no Flamengo. Sim. Acaba salvando quando o parada é. fazendo gol. Foi o período de maior, né? E, e a galera, oh, Roger, eu a não sei que se a galera tem essa imagem. Eu tenho essa imagem. Ver você no Flamengo e tudo mais, essas paradas do Fla Flu, fez os gols, de contestado fazendo os gols, isso tudo eu lembro. Daqui a pouco corta na minha cabeça a história assim, ó. Puf, na minha cabeça. Tu na Eurocopa do nada, polonês. É, tem um iato. Tá é. <laughs> mas é, mas é, mas é. é... Não, é verdade. É... É, é, né? é verdade. Porque o que que acontece? Eu, eu a minha vontade era ficar no Flamengo. Só que eu tava emprestado pelo Corinthians. Aí fiz uma temporada boa. Eu volto pro Corinthians. Aham. Inclusive essa, o que eu vou falar que agora eu falei com o Tite hoje. Ah, legal! Hoje eu estive lá na Gávea, encontrei o professor Tite lá, conheci a estrutura do ninho do urubu lá. Parece e... com a estrutura da sua época, né? Não, <laughs> nem, nem tinha Nem, isso. nem, nem tinha, nem tinha. Gávea, a gente né? treinava é, só é, na Gávea. É. E... Mas é bem parecido ali. <laughs> e aí o que, que acontece? Eu volto, eu volto do Flamengo pro Corinthians, louco pra jogar. Tinha feito uma. individualmente, melhor temporada da minha carreira, 12 gols na uh -huh. temporada, enfim. Falei, vou ter oportunidade, né? Voltando do Flamengo pro Corinthians e tal. E o Tite já assumiu, acho que em 2004, o Corinthians, ali a parte final, e ficou pra 2005. Aí a gente vai pra pré-temporada. Aí não lembro se era Extremo ou alguma outra cidade, o Corinthians costumava ir, se era tibai, enfim. E aí chega a proposta para mim do Celta de Vigo, da Espanha, segunda ah. divisão. Aí eu cheguei no Tite e falei, professor, não quero ir. Estou recebendo uma proposta do Celta, mas eu quero ficar. Quero mostrar meu valor aqui dentro do Corinthians e tal. Acho que eu tenho condições. E aí, o Tite foi bem sincero. Isso aí eu sempre elogiei nele, dentre outras características que a gente sabe que ele tem muito boa. Sempre foi muito sincero e falou: oh Roger, eu vou dar a oportunidade primeiro para quem já está ele usava o, fi, o fininho e o Renato abriu, na época, que depois veio pro Isso Flamengo é, é, ele usava os dois na lateral esquerda, falou, se eles não aproveitarem a oportunidade, óbvio que você vai ter a sua, naquele momento eu dei a mão para ele e fui embora no outro dia <laughs> Eu não ia ficar sendo a terceira opção mas é. hoje, A princípio E ele foi muito bacana né? de falar isso De mostrar pô, esse cenário não. pra você Eu agradeci ele hoje, pô Falei, professor, lembra da... Cumprimentei ele Pô, Roger, quanto tempo e tal Ele e aí, lembrou da parada Não, mano. e aí eu comentando com ele Ele lembrou, pô Peguei aquele time e tá? tal O time do Corinthians não vinha bem Aquela época né? é, também 2004 é. ali Aí 2005 foi campeão brasileiro Mas 2004 é, Chegou era... o MSI MSI Então eu cheguei a treinar com o Tevez Chegou Sim. o Seba no Carlos Alberto, é, oh, eu é. cheguei a treinar. Fiz três semanas, se eu não me engano, da pré-temporada e depois saí. Aí relembrei essa resenha com ele hoje, muito bacana. <laughs> e aí eu fui pro Celta de Vigo jogar a segunda divisão do espanhol, fui uhum. emprestado. Joguei, subimos. Se eu não me engano, a gente foi vice-campeão espanhol da segunda hum, divisão. Bacana. Subiam os três, né? Não lembro se a gente ficou em segundo ou terceiro. Joguei, dos 15 jogos, eu joguei 13 como titular, mas não tive nenhum destaque, porque lá eles jogavam com, no 4-1-4-1. Eu jogava na linha defensiva. Então hum. eu não podia passar do meio de campo. Zagueiro uhum. pela esquerda. Gente. Zagueiro pela esquerda e assim. Minha característica nunca foi essa é no de... Flamengo. É. É. E eu pego, eu pego um ponta no Celta, o extremo Gustavo Lopes, que era hum. da seleção argentina na época. Uhum. Ele chegava, da a bola em mim, não precisava passar não. Eu só quero a bola aqui, deixa aqui do meio pra frente, eu me viro. Sou eu. Então sou eu. Então eu tocava a bola nele, dificilmente eu passava do meio de campo. Era aquele zagueiro pela esquerda. Tava na contenção. Uhum. Então aí não tive muito destaque. Volto... Mas subimos, né? Pra primeira divisão. E aí, nisso, eu volto pro Corinthians. Querendo ter uma oportunidade de novo. E aí, se eu não me engano, já era o... Mário, Márcio Bittencourt. Márcio Bittencourt. Márcio Passarela Bittencourt. depois... Né? Márcio Bittencourt assumiu. E aí, falou, ó... Oh, você vai ser reserva do Nery. Gustavo é, Nery era o lateral Nery. titular. Aí, eu falei pro meu empresário Aqui, eu não fico mais. Uhum. Falei, eu saio ou jogo. Chega aqui, eu não tenho oportunidade. Pô. É... Porque eu nunca tive uma sequência de jogos no Corinthians. Eu sempre era o reserva do Entendi. Kleber. É. No máximo, eu jogava dois jogos seguidos, o Kleber voltava e eu ia pro banco. Sim. Eu sabia ali. Então, eu falei pros caras, não, não quero mais ficar aqui. E aí, eu peço demissão do Corinthians. Ah, você fica livre, né? Eu pedi demissão, eles não queriam me mandar embora. Ah. Aham. Aí, eu escrevi uma carta, próprio punho. Eu não quero mais pertencer ao Esporte Clube Corinthians Paulista. Entreguei. Caraca. Aí eu que para eles não pagarem, né? Rescisão é, e tal, mão. nem nada, abri mão. E aí eu tenho proposta do Grêmio e do Juventude. E aí o Grêmio tá na série B, o Juventude na série A. Série A. É um dos arrependimentos que eu tenho. Não arrependimento, né? Uma escolha que talvez hoje eu escolheria diferente. Porque, pô, o Grêmio, puta tinha. É o Grêmio né? o Grêmio subiu é, o bem, Grêmio... né? Foi a Batalha dos Aflitos, aflitos do 2005, é. eu ia estar tá naquele time lá. E no ano seguinte chegou um Libertadores. Era Mano Menezes, Mano o treinador. Menezes, é. E aí eu fui pro Juventude por ser Série A. Sim. Uhum. E aí joguei no Juventude, a segunda metade do brasileiro. Inclusive, minha estreia contra o Corinthians. 1x0 pro Juventude, eu dou o um passo pro gol. <laughs> Estava de eu, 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 eu Não era pra ser, né? É. Então, é. Fui, eu fui pro Juventude, minha estreia. 1x0 pra gente, e eu faço o passe, Josiel, que depois vem ah, pra... é o fez o gol de cabeça, e a gente ganhou de 1x0 do Corinthians lá no Jacone, foi meio estreia. Só antes de entrar, porque aí você vai para lá pra fora, porque teve uma situação agora aqui, você que tá contando, você chega no Corinthians, tá lá no Corinthians, voltou, tá o Tite, e o Tite é honesto contigo e fala, ó, eu tenho gente na sua frente, então tô te avisando. O Tite chega no Flamengo, agora... E tem um lateral que foi pro Corinthians e o Tite falou pra ele, ó, você hoje é minha terceira opção. É o Mateuzinho. Mateuzinho. E ele tinha algumas propostas, mas tá querendo, quis muito pro Corinthians. Lutou, esperou, deu aquela confusão toda. Sim. Foi pro Corinthians. É, aí é uma ida inversa, é, né? É. Buscando essa possibilidade é, diferente Sim. de você. O Matheuzinho até teve alguma sequência em algum momento. Sim, em algum momento. Ele Não teve foi uma sequência. grande sequência. Mas ele teve algum momento ali é, você... Pode falar assim pro Mateuzinho que chega agora no Flamengo, no Corinthians, tem espaço. É, vai ter que lutar assim, vai é. ser um cara que, mas vai fazer uma transição, né, do Sim, Fagner, Fagner. para ele. Na verdade, o jogador ele tem um feeling, tem um feeling, né? Ele sente é, como tá o ambiente, se ele vai uhum. ter oportunidade, se ele não vai ter o tratamento do treinador com ele, o tratamento da comissão técnica com ele. E aí a proposta que chega ou deixa de chegar. Então, eu vi fotos, inclusive, dele pequenininho, com a camisa do Corinthians. É, então, o pai tem aquela coisa. O, o ser humano ele tem essa do sentimento também. Tem uns que são só pelo dinheiro, e a gente não julga, mas tem alguns que é, querem viver o sonho de infância, ah, o sonho de. É, eu, eu contei que eu não, eu não via valores no contrato. Eu queria ser jogador profissional. Então, ele, ele viu ali, acho que o Botafogo estava brigando pra é, talvez até com proposta maior financeira. Talvez. E o Corinthians ele sabe como é que tá a questão, porque isso é noticiado a questão de financeira e tal, pegou patrocínio, mas não pagou aqui, pagou ali, enfim. Até no na no Samba Go, lá a gente come, o apelido dele era Matheus Ioiô, porque foi voltou, é, a gente é, treinou, é, voltou. Treinou, voltou, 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 voltou jogou, né? jogou, foi, é. ent entendeu? Então, Assim, é, eu desejo todo o sucesso do mundo para ele, eu acho que ele tem condições. É, a concorrência no Corinthians talvez seria menor do que no Sim. Flamengo, que o Tite já demonstrou a preferência pelo Varela e o Wesley. Wesley. Então, então ele seria o terceiro lá, ele é o reserva imediato. O Fagner vem nessa transição. <coughs> Né, já, muita gente já, talvez, até pedindo para que ele pare, que ele Verdade. saia, enfim. Então, ele vê maiores chances de dar segmento na carreira é. dele, num clube gigante que é o Corinthians. Então, eu acho que ele acertou nessa troca, fez muito bem. Vai jogar mais. O Fagner tem, é, tem um histórico de muitos cartões, então, suspensão. Então, uh -huh. ele vai ter muito mais chance de jogar e mostrar o potencial dele do que se ele, se ele permanecesse no Flamengo. E. E dá pra ver que ele tem a cara do Corinthians, ele vai para cima, ele né, já postou aí, fez postagens é, falando. Foi. E o futebol dele, ele tem um futebol agressivo para uhum. frente, a torcida gosta de raça, é. dá pra ver que ele é um menino raçudo também. Então eu acho que tem tudo pra dar certo no, no Corinthians. É. Oh, legal. Agora, como é que você vira então polonês? Sai do juventude? Então, eu, eu, eu recebo uma proposta do juventude para ficar pro ano seguinte, só com uma redução salarial por conta do que ia jogar estadual primeiro, o, o zagueiro que já era zagueiro o diretor, era o Antônio Carlos Zago. Zago o Zago, aquele time de juventude era um timão também, tá cara, é. só pra relembrar Antônio Carlos Chicão que depois Caraca, jogou no Corinthians, só. era Aham. Antônio Carlos Chicão Tuxo na meia Almeida. e Newton, que o é um Pontinho que jogou no, no Vasco, Vasco depois é. então a gente tinha um time muito bom ali também e, e aí o Antônio Carlos me chega com essa proposta, que o treinador quer contar comigo era o Hélio dos Anjos, uhum. e aí chega a proposta da Polônia também. Do qual time? Do Legia Varsóvia, foi Varsovia. o único que eu joguei lá. É isso Aí eu falei, Polônia? Não sabia nem que lugar no mapa ficava, porque eu já não <laughs> estudava faz tempo, vocês sacanagem. Loucura, cara. Eu não sabia que tinha futebol na Polônia. E aí eu chego pro meu empresário, o valor era bom, só, só vai ganhar em dólar. É. Tinha ganhado em euro no Celta, tal. ou vai ganhar contrato era em dólar, depois já fizeram <laughs> em euro. Falei, eu quero ir conhecer. Falei, não vou sem conhecer, não. Aí o clube, o lag, na hora mandou passagem. Aí acabou o brasileiro, eu viajei para Varsóvia, fiquei três dias. Fui conhecer o clube, só o clube, porque a Polônia tava debaixo de neve. É. Inverno é isso. Era né? o maior. Não, <laughs> ia, e lá, chegou lá já. Era o pô. maior frio, janeirão, dezembro, eu fui, dezembro, janeiro, os meses mais frios. Era o maior frio dos últimos 40 anos no país. Cara, imagina, O, o Ma... dar era como o é, Ma... é que era? É. <laughs> ah, é. era posto de gasolina coberto de neve assim, você não via a cidade. Então eu fui no clube, conheci a estrutura e gostei, clube com uma estrutura muito boa. Aí falei, vou, vou ficar. Aí assinei o contrato, voltei pro Brasil. Meu, com esse frio aí. Levou, né, cara? É... Por quantos eu... graus lá? Eu peguei menos 27. Bacana, hein? Menos 27. <laughs> uma sensação de. O é, que, que é um frio desse, assim, cara? Um pra frio gente ter uma desse, uma noção. pra ter uma noção, por exemplo, o suor não cai no chão. Você soa, tinha uns africanos lá que deixavam a barba crescer, era os papai, o Papai Noel negro. Que eu falava ah, pra congelava. congelava. a barba, ficava branca e tal, e os caras até de quebrar aqui, sair pelo junto de, de tanto Caraca, frio. Caraca, mano. É rio congelado. É. Aí eu vi os desenhos, aquele ah, né? desenho do perna longa, não sei, que eles pulavam em cima do rio, aí quebrava, eles afundavam. Ah. Eu fazia isso, pô. É. Pra ver se vai quebrar o jeito. Não quebrava. Os é. rios congelados. Tem lá. que ficar é o carro ligado nessa parada, é, antes não, pra lá, tu sair, lá né? Lá tem pneu de inverno e de verão, porque o pneu ah. pra rodar na neve é diferente e tal. Ah. Ah, para um, todos os apartamentos com calefação pra esquentar e então tal. Então é um... Fala que extremidade, né? Você pra jogar assim tudo. né? não, pomada, dedo, então eu lá eles me contrataram aí eu fui o Legia e aí eu já fui para jogar na linha da frente então eu era a preferência a prioridade na contratação eles queriam um lado esquerdo fala Roger, se você quiser jogar de lateral eu contrato um ponta se você quiser jogar de ponta eu contrato um lateral uhum. aí eu preferi jogar de ponta óbvio Sim. É. óbvio <laughs> lá para frente aí eles trouxeram quem o Edson Canhão que ah, eu falei, brasileiro eu... também É, que era o reserva do Kleber que não é. entrava nunca que reclamou uhum. comigo e aí ele jogava em Portugal, aí trouxeram ele de Portugal. E aí comecei no Lega e aí a gente, o Lega fazia acho que seis temporadas que não era campeão. A gente chega, só, só pra jogar a segunda metade, a gente chegou em janeiro. Em maio a gente era campeão polonês, ganhamos dez jogos seguidos. Até hoje eles falam que o melhor lado esquerdo da história do Lega foi eu e Edson Canhão. Caramba, da mano. Da história do clube. E assim, o que, que é o. Curiosidade da Polônia, assim. Além Olha, frio, cara, é... frio a língua, então eu tinha uma tradutora Caraca. que o tempo todo, então você colocava uma tradutora, essa aqui fala português, papapá. Então era tudo. Tu Far... Aprendeu em algum momento a falar polonês? Ou... Aprendi depois de algum tempo, mas não fluente. Fluente, não. fluente, não. Eu falava o básico, né? Consegue falar uma parada? Ah, eu cumprimento lá na rádio lá o boa noite em polonês sempre dobre cumprimento sempre. Aí o boa noite da despedida eu o antes, então eu lembro bastante coisa, então eu leio bastante coisa em polonês hoje, mas para escrever é impossível. E eu perdi bastante coisa porque fica é. sem praticar, mas algumas coisas eu lembro, assim. Se eu escuto alguém falando o contexto da frase, eu lembro já, e já tal. Já sabe. Já. Mas aí demorou pra caramba. Eu fiquei então, quantos quatro, anos você ficou lá? Quatro anos, praticamente. E como chegou essa proposta assim, mano? Quer virar polonês? É, então. <laughs> aí, o que, que acontece? A gente é campeão polonês, e aí, no outro ano, chega um outro treinador no time e eu jogava de ponta. E aí, o cara, pô, você tem um passe muito bom, você tem uma visão de, boa, de, visão de jogo boa, vou te colocar mais pro meio de campo. Aí eu virei o. O 10. o 10. Aí eu fui eleito melhor jogador estrangeiro em atividade no país e tal. Aí, em dezembro de 2007, eu tô. Depois de um jogo, a gente fazendo treino regenerativo e tal. Aí, o treinador da época, ele era um polonês, o Ian Urban, e ele falava espanhol, tinha jogado na Espanha. Aí começou a correr do meu lado e tal, dando aquelas trotezinhos, aquelas voltinhas de Miguel em volta do campo. Que passa, queres rogar na Eurocopa? Vem assim, vem. É assim? É, na Eurocopa? Falei, oh, professor, sou brasileiro, pô. tá me confundindo aqui. Não, mas se tivesse a possibilidade, você gostaria? Falei, claro, pô, pra ontem e tal. Óbvio, né, que ele não queria jogar uma Eurocopa e tal. Aí ele só falou, só isso que eu precisava saber. E foi correr. No outro dia o treinador da seleção me liga. Caraca, mano. Aí pra naturalizar todo o processo. É, na época era o Léo Benhacker, um uh -huh. holandês e tal, uh -huh. e ele tinha sido treinador no Real Madrid. É. Ele que trouxe o Ibrahimovic do Malmo pro Ajax. Então, uh -huh. um cara bem conceituado na Europa. Ele falava espanhol, e aí me ligou, aí marcou uma reunião. Uh -huh. Aí eu fui numa reunião no hotel lá em Varsóvia, no Sheraton, e o cara já tinha pesquisado a minha vida já. Falou, te observo há dois anos, desde que você tá aqui. Oh. Chegou lá, tinha uma garrafinha de Coca-Cola, ele sabia que eu gostava de tomar Coca-Cola. No dia da reunião, tava lá, a garrafinha de Coca-Cola, sabia. E aí aí me perguntou, tá? A gente conversou, fez uma reunião, uma hora e meia, mais ou menos. Aí falou como como ele queria que eu jogasse na seleção, se eu tava disposto. Então é né, uma coisa bem interessante que eu achei. Então, Porra. o cara... E chegou, Roger, já que te acompanha há dois anos, você simples e objetivo. Com a bola, você vai fazer o que você quiser. Você vai buscar ela no goleiro, você vai no ataque, você vai uhum. na direita, você vai na esquerda. Sem a bola, eu quero você na frente dos cinco, que é o volante defensivo dos caras. Uhum. Se você fizer isso, você tá dentro, senão você tá fora. Foi bem assim. Ó, oh, bem direto. Bem, não, aí eu dei o um Miguel e falei: Posso pensar? Porque... <laughs> Por dentro, louco pra dar um abraço no cara, é. obrigado. Mas tinha a seleção brasileira, que a é. Polônia não era nem vista no mapa. Eu estava é, totalmente esquecido lá. lá. Então, eu sabia que eu não tinha chance nenhuma. Porque esse corte na minha mente é quando é por então, isso. Então, eu não tinha nem <laughs> é. chance de ser convocado, nem nada. Eu sabia disso. Mas dei aquela, aquela valorizada. E depois de dois dias, eu falei que aceitava. E aí, iniciou-se o processo de naturalização. Documentação. Uhum. Aí, se eu não me engano, meu passaporte na época foi o primeiro-ministro que assinou. Caraca, Tudo para ir mais rápido, porque mais a Eurocopa rápido. era em junho. Uhum. A Polônia já tinha se classificado. E foi um pedido do treinador. Foi na Polônia essa Eurocopa não? Não, foi na Áustria, Áustria e, Suíça. e Suíça. Áustria e Suíça, Suíça. E aí, o, o meu caso foi um pedido. Não foi assim, é, alguém que já tá há sete anos no país, que o processo normal você ficar é. cinco anos depois da entrada e tal. O meu tava dois anos só no país e o treinador Léo Berraca, ele tava mandando no país. Porque foi a primeira vez que a Polônia classificou para fase de grupo da Euro. Ah. Na história. Nunca tinha se classificado. É que a Polônia tinha aquela geração lá atrás com Lato. Né? Sim, mas para Eurocopa nunca tinham se classificado. Uhum. E aí foi a primeira na história. Então o treinador tava com uma moral no país absurda. Uhum. Então foi ele que pediu pro presidente. Naturaliza o Roger para mim que eu quero que ele jogue a Eurocopa. Caramba. E aí, em quatro meses, dia 17, 17 de abril, se eu não me engano, dia 17, eu recebi a, o, a cidadania. Caraca, olha só. E, e aí vai jogar a Eurocopa. E aí tiraram o passaporte, foi aquela coisa, parou o país, pô. Uhum. Foi na Casa Branca lá da Polônia, presidente, me entregando camisa, me entregando para ele. Tem tudo Aqui. na internet aí, é só. Caralho, que foda, só buscar. cara. E aí, o presidente do país <laughs> me dando a camisa, tipo aquele plantão Jornal Nacional. Uh -huh. tata, uh -huh. Para, passou na TV, tudo lá, a cerimônia, a tradutora uh -huh. lá traduzindo tudo. E aí. Nosso 10 pra Euro chegou. Aí em maio. <laughs> aí em maio sai a convocação pra Euro e eu tô convocado. Eu joguei dois amistosos contra a Albânia, se eu não me engano, e Dinamarca. Uh -huh. E aí depois sai a convocação pra Euro e eu tô na lista. Tu tá dentro. Caraca, e, assim, caraca mano. Zero. Vou dizer. Zero é melindre dos seus companheiros de seleção da é, mídia, contigo. Repercussão da. Porque cabeça é de brasileiro, ele. mas imagina, Rascaeta é naturalizado pra jogar. Ou então qualquer outro gringo que é. tá aqui. Não, no começo. Sempre tem aquela coisa, pô, esse cara jogar na seleção brasileira. É, é e tem uma coisa lá de europeu com sul-americano. Talvez racismo. Não, eu sofri. Enfim. Sofri muito é. racismo lá na é, época, né? bastante. Mas aí depois que eu comecei a jogar no clube, o racismo ali parou, assim, no dia a dia mas quando que que tu sofria lá assim de recente? ah de ser mal atendido no shopping achar que eu vou roubar coisa no shopping é. de não deixar entrar em balada porque lá tem o selecionador das baladas e na baladinha lá ah, aí um não paga que... para entrar o cara na frente fica lá tipo o casal entra aí se a balada tem é, já encheu de homem e tal ele breca todos os homens lá ah, espera entrar a mulher, mulher. para equilibrar isso daí e aí eu via lá a balada vazia pô não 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 pode entrar não Falei, mas por que não pode? Não pode entrar pô. e nem mostrando dinheiro nem nada. Eu mostrava dinheiro, tem dinheiro, mano. Não, não pode entrar. Então assim. Aí depois que eu comecei a jogar no leg aí tal, fazer os gols, o cara me chamava. Ô Roger, vem. Eu falei na sua, eu não vou não. Eu falei, você me brincou aquela vez lá na sua, eu não vou não. Era assim, pô. Caraca. Então shopping. Uhum. Tem até um amigo meu que me ensinou uma época. Ele andava com bola de dinheiro no bolso. Então, por exemplo, eu queria escolher um tênis. Aí, pra ir lá, pra apontar pro tênis, pegava o bolo de dinheiro e apontava pro cara, que era aquele tênis ali, ó. E segu um segurava o bolo de dinheiro pro vendedor ver que você tinha dinheiro. Tipo, ah, pra zoar não. o cara. Fazer. Eu não. aprendi isso com um amigo meu. E eu falei, vou fazer isso aí também. Porque se andava na loja, o cara ficava andando, olhando, rodeando pra saber se ia roubar ou não. Era mais ou menos assim. Acorda isso, né, cara? Mal atendido. Uma vez fui comprar um relógio. E aí. Um casal ficou 30 minutos sendo atendido na minha frente. Eu falei, não vai comprar nada esse aí. Ficou lá, casal de polonês, tal, não comprou. Aí eu já tinha o que eu tinha decidido, já tinha escolhido. Eu falei, eu quero aquele relógio ali. Ele falou, ah, custa tanto. Eu falei, não perguntei quanto custa. Eu falei, que eu quero aquele relógio. Mas você viu ali, custa tanto. Aí peguei o bolo de dinheiro e joguei na mesa. Eu quero aquele relógio. Então, assim, ah, situações desse ah, tipo, ah, assim, ah, sabe? se então, você sou... não pudesse ser bem sucedido, é, né? exatamente. Então, é. e aí na seleção, quando eu fui para a seleção, foi uma repercussão absurda, tanto na mídia, os companheiros me receberam muito bem e Aham. aí eu fui saber depois que o Léo Berraca já tinha feito uma sondagem com os caras, pegaram, já tinham falado os capitães lá do time oh, vou, trazer. vou trazer, e aí, o que, que vocês acham? aí os caras falaram, ó, se ele vir para somar com o grupo e tal, é muito bom jogador, mas se ele vir pensando só no individual, querer se aparecer aqui porque pega o passaporte é. polonês não conta mais com o estrangeiro, aí não vem e aí como eles já tinham pesquisado meu dia a dia, meu jeito de ser e tal o cara falou, não, vou trazer que vai é. dar certo e aí deu certo internamente. Mas na mídia era na televisão todo dia. Questionário: o que vocês que acham tal? Uhum. Torcida dos outros times na época, levavam faixa pro campo. Roger, você nunca será polonês. É ah, um bagulho não. absurdo. Eles queriam que eu denunciasse. A polícia veio atrás de mim uhum. para saber que se eu queria fazer queixa-crime contra quem fazia isso e tal. Uhum. Eu falei que não. E aí eu falava, eu vou ganhar eles através do futebol, né, cara? E aí, o que, que aconteceu? Eu fui pra euro. Fiz o primeiro gol da história da Polônia. Na Euro. Na Euro. O primeiro gol da história da, história da, da Polônia, Polônia é numa Eurocopa é meu. Isso, né? <laughs> e aí, assim. Contra quem? Contra a Áustria. A ah, gente perdeu pra país Alemanha. É a, gente, é, a gente perdeu pra Alemanha na estreia 2 a 0, dois gols do Podolski, que é polonês. <laughs> caraca, jogando o primeiro pela primeiro. É, é primeiro jogo contra a Alemanha, na né, Euro. Alemanha. Opa. Primeira experiência sua lá, indo no polonês. Puf! É. E aí, Eurocopa. E, aí, <laughs> e, aí, e aí, sobre o hino, eu aprendi só a primeira estrofe, porque eu falei, pô... Os caras já falavam, pô, o cara nem fala polonês e pá, pá, pá. Falei, vou aprender o hino, né? Aí aprendi só a primeira estrofe e depois ficava mexendo a boca o resto, né? <laughs> Essa parte eu aprendi. Aí o resto eu, aí o resto eu ficava... Na <laughs> tinha cara a, a aqui, né? câmera e aqui e a boca. boca. Aí, um a, aí a galera, pô, caraca, o cara já canta o hino e tal, da uh -huh. hora e tal. E aí fiz esse marketing pode, aí, né, pode. mano? que história é sensacional. E cara. aí perdemos 2x0 pra Alemanha, eu entro no intervalo do jogo. Aham. Qual? A Alemanha, isso é 2008. Oito. Então é a transição aí campeã? Da... Se eu não me engano, aquele ano foi a campeã da Euro. Da Euro, né? É. É a transição é. da Alemanha, calma aí, de 2008 entre a é, Copa é. de 2006, que foi na Alemanha. Isso. Terceiro lugar. É o time, acho que ainda era o Cliso que tinha ali, 2010. Foi a Espanha. A Espanha, foi a Espanha mas a, Espanha a Alemanha chegou contra a Alemanha. Gente. É, do tic-tac. -tá, é a no final. Isso, é, que é a final. A Espanha e a Alemanha. É a Espanha do tic do É que começa porque, se a gente for lembrar, o 2006... É uma Alemanha ali, porque a Alemanha vinha muito mal nas Copas. Aí é o time que o Klisman monta ali. É. Monta pra jogar em casa. Isso, é ah, O time é absurdo. É, aí é. já, é. já tem Podolski. Podolsky, Balak, Klose. É, uma transição da geração Leman. do Balak. Pra... O Balak era o capitão. Mas já é. tinha Clindira é. nesse time ainda não? Não. Acho não tinha ainda é Dira, não. Ainda e aí pô, é, o vi... Schweinsteiger sai de, at... ele era um atacante, né? E depois ele vem para. E aí para mim é um misto de o Curani eu troquei a camisa com o Curani é brasileiro, brasileiro. Eu troquei com ele a camisa, tem em casa a camisa o da Alemanha. Do Petrópolis. E aí. E aí, <laughs> e aí... E é um misto de sensações, né, cara? Porque Caraca, pô, loucura, jogava que... com bala aqui no videogame, pô. E aí, daqui é. a pouco, eu tô dando braçada nele, protegendo a bola dele lá. É. Eu tenho até no meu Instagram a foto protegendo a bola do close também, né? Caraca, o artilheiro de todas ia... as Copas. Então, pô, jogando com os caras no videogame, de repente tô lá jogando junto com eles, contra Mano, eles. enfim. Que loucura, cara. E eu entrei no intervalo e eu arrebentei com o jogo. Nós perdemos 2x0 contra a Alemanha. Tava no banco e entrou. Entrei no intervalo. O treinador dos caras ficava: Marco 20, Marco 20. O 20 era eu. Marco, pega esse 20. Eu pá, pra lá, pra cá, fazendo as jogadas. Perdemos 2 a 0 ah. E aí, o segundo jogo, eu já sou titular contra a Áustria. E eu faço o primeiro gol da história da Polônia na Eurocopa. Lembra o gol pra gente? Vamos lá. É uma invertida de bola. Se eu não me engano, o Kszinuvek faz uma invertida de bola pro Saganowski. Saganowski faz a jogada, dribla pra dentro. Chuta cruzado, o goleiro dá o rebote no meu pé. E aí ah, eu só empurro cara. pro gol, lá, e é o primeiro gol da história da Polônia na Eurocopa. <laughs> que loucura, cara. Loucura. E aí a gente empatou <laughs> aquele jogo, sofreu o um empate, e aí perdemos pra Croácia o terceiro jogo, então a campanha foi muito ruim coletivamente. Uhum. Mas os três jogos eu joguei muito bem: contra é. a Alemanha, a Polônia, a Áustria e depois a Croácia. É. Então eu e o goleiro, Arthur Borutz, goleiro, uhum. a gente chegou como herói. Na, na Polônia. Ah, é então, porque nunca tinha participado. Da nunca Euro, tinha né? participado. E assim, nós, o, o Bo, se não fosse o Borussia, a gente tinha tomado goleado em todos os jogos. É, né? Ele fechou o gol, todos o, os jogos. É. Goleiraço, goleiraço. Não, até hoje, assim, em termos técnicos de comparação com as seleções europeias, a Polônia sofre. Até sim. hoje, mesmo com o Lewandowski, sim, que foi pra sim. Copa e tal, mas sofre muito. Sofre né? muito. Então ele fechou o gol. Então eu e ele. Meio que assim, se salvamos daquela campanha. Uhum. Então aí a torcida me abraçou, a imprensa me abraçou. Aí virou. E aí eu não saí da Polônia, <laughs> porque eles é. achavam que eu ia usar a Polônia como trampolim para uma negociação. E eu continuei no leg uhum. e joguei toda a eliminatória pra Copa de 2010. Ah, uhum. Então foram 26 jogos pela seleção da Polônia, quatro gols, se eu não me engano, oito assistências. Ei. Então são números bacanas, assim, sabe? Ei. E aí a torcida me abraçou, todo mundo me abraçou, aí foi. Foi uma experiência bem, bem legal. Cara, foi que pelo, maneiro, mano. Foi pelo primeiro gol da Polônia que você ganhou o chopp Vitalício isso, lá? Isso, aí é um dos patrocinadores, aí acabou o jogo lá, ó. <coughs> você fez o primeiro gol e tal. Aí eles, um dos patrocinadores falou: você tem cerveja vitalícia na Polônia. Você vai tomar até quando você quiser. Pô, isso não pode ser oferecido. Aonde pra mim, não. onde você quiser. <laughs> e eu não sei nem dos detalhes porque eu não aceitei. Falou: você tem, aí eu dei o prêmio pro Saganowski. Que foi o cara que fez a jogada uhum. do gol. Inclusive, eu tenho em casa uma camisa dele que ele me deu autografada. Roger, obrigado pela cerveja. <laughs> Tem o autógrafo dele lá. Meu amigo Roger, obrigado pela cerveja. E até hoje funciona com ele? Funciona. A cerveja? Eu voltei lá. lá. A última vez que eu voltei lá, ele tava trabalhando no Lega Varsóvia, já aposentado. E eu perguntei pra ele, tá tomando? Ele, opa, tô, tá tomando, tá um tomando a Tá lá. Opa. E aqui no Brasil, o pessoal fala, pô, era... Como eu não era seu amigo nessa época, você é. tinha que ter dado pra mim esse prêmio e tal. Que eu nunca bebi Cê álcool. Eu para baratinha. Nunca sempre, bebi álcool. Nenhuma, nenhum tipo de bebida. Por é então. que eu não era seu amigo e joava na Polônia? <laughs> Oh, oh. <laughs> tá reclamando barriga cheia Cheio de é, cerveja aí, a, RBC, aí, a, aí ó. a sua polônia isso? aí teresópolis tem que ser vitalícia Tem que ser vitalícia, <laughs> a minha era vitalícia RBC, dure, Para então. sempre E aí ganhei esse prêmio aí Então foi uma experiência bem, bem bacana Esse tempo de polônia Cara, Caraca. que fera, mano, eu lembro que eu não entendi nada Eu falei Caraca, o Roger no fala do mano. Cabelo grande. É. é, cabeludão. Hoje aí, ó, já tem até. Os caras me chamam de bunda de macaco, pô. É só, só coroinha aqui e tal. Joga o futebol aí, dor de, ca de cabeça aqui pra trás. Olha o golpe do bunda de macaco aí, pô. Aí é brincadeira, pô. E desses europeus, o mais brabo que tu enfrentou, hein? ou na eliminatória, ou na Euro, enfim. Pô, tu aí... viu assim, você falou, cara. Você falou do Bala, que, por o exemplo. Será que dessa Euro Bala aí foi só o aqui, Chave? Close. Né? É. Pose, maior artilheiro das costas. E também, ah, também é, é polonês, assim, né? É, tem uma cenência polonesa também. Né? então. Mais pô, polonês, é, tudo, é tudo esses caras aí. Eu não lembro se o Modric jogou esse jogo. Ele tava Pode começando ser. na Croácia. Croácia. Então, não, não lembro assim. Mas esses caras aí fora da curva, né? Da, é. da Alemanha, que Quem eu me lembro. O assim. é ruim. Porque depois a gente jogou. <laughs> é ruim, é maior artilheiro de todas as Copas. É. Então, tem que respeitar é. o cara. Eu peguei aqui a Alemanha, aqui. A Alemanha depois você falou do Bala, que tem o um Schweinsteiger. A zaga... Matt de Matt Zeldes. Matt Zeldes. É. Zaga, zaga meio... Felipe Luan. Felipe Luan. Felipe Luan. Felipe ah, Então, só cara invocado, pô. Podolski. Klose. Polonês. Polonês. Né? Tem o Neuville, né? Que jogou a final do Contra Brasil. Neuville, é. Em 2002. É... Gomes, é Mário Gomes. pô. Mário Gomes, o centroavante. centroavante. É porque é uma interseção, já tô falando, daquela seleção de 2002... O que vem depois sim, ser campeão aqui. Então tá ali no, né? Exatamente. Alguns, os moleques aí, Lã. É, Schweinsteiger, é tudo mais. Esse foi o principal time assim, que eu joguei. Porque depois eu joguei toda a eliminatória pra é. Copa. Mas a gente cai num grupo sem uma seleção grande. Achei a, a República pega... Tcheca, né? Que a gente lembra que era Milambaros, o atacante, o Peter Cech, o goleiro. goleiro. Então a gente pegou um grupo com a Eslováquia, a Eslovênia, a República Tcheca. Inclusive, pra essa Copa classificou Eslováquia e Eslovênia. É, é isso aí. Polônia e República Tcheca ficaram de fora ficaram de fora, essa parada pô, muito maneiro, mano, isso é sensacional é assim. baita assim, é, história que né? o esporte pode fazer na vida é. né? saiu lá de São Paulo, São Caetano pô, aí quando ah, tu transformação. vê tá jogando na Polônia e, e hoje eu sou, e assim é, eu, eu falo muito sobre você marcar a história é. e você marca, às vezes é positivo ou negativamente você pega hoje o o centroavante, o Kane ele é conhecido por não ter ganhado nenhum título ainda, porque é Harry Kane é. tá no Bahia. Então no Corinthians eu, eu sou conhecido pelo pega-pega. O Flamengo eu sou o rei do fla-flu. É. Na Polônia é o primeiro gol da história da Eurocopa. Então é. assim, é, eu marquei história no Tudo futebol, isso é história. cara. Então é Pô, que maneira. Subiu com o Celta. Subiu com o Celta, o São Caetano, a Libertadores do é. São Caetano, tá é Brasileiro lá. que fez gol na Eurocopa. Óbvio, né? O Brasil não joga na a Eurocopa, mas... Mas assim, tem, aqueles, tem alguns naturalizados. naturalizados. É. Eu não lembro se o Marcos Senna fez pela Espanha. Não eu sei. não lembro. Deco, Portugal, teve talvez. Teve o Curani na Alemanha. Curani na Alemanha. Antes teve o Cacau também. Mas são pouquíssimos gols brasileiros é. na, na Eurocopa. Então, assim... Os, a Itália tem lá o Éder, né? O Éder. O Éder é. eu acho que fez gol. Não, porque tem... É, eu falo pô, até para os meus alunos, assim, para os crianças, enfim... É, tem cara que. Pô, tal cara jogou no Flamengo. Você não lembra quem é? Passou, né? Passou, às vezes, é. jogou dois jogos. Assim. Então, assim, eu na minha carreira, graças a Deus, cara, eu, todo lugar que eu fui, a maioria, eu consegui ganhar título. Eu marquei de alguma forma. A pessoa sabe que eu passei por ali. É. Entendeu? Uhum. E você tava tá falando de. tava falando de grandes jogadores que enfrentou a seleção da Alemanha e tudo mais. Teve um moleque começar também, né? O molequinho. O tal do Leva. Leva. <laughs> o molequinho, o Leva Dobbsky, pô. Isso também deve ser uma doideira tu ver um cara gigante assim, quando não era ninguém. É. O, a gente teve o João Carlos aqui, né? Jogou na Bélgica. Sim. Hum. Aí ele é, trombou lá com o De Bruyne e o Courtois subindo. Subinha. Subindo. Né? A gente teve outro jogador aqui também que jogou com foi o Vitor Júnior jogou com, com o Modric novinho lá na, na Croácia, Vitor Júnior na do Croácia, João na Croácia no do time Modric, do que revelou é. o Modric. Sim. E tu viu, mano, Lewandowski. Lewandowski. Como é Lewandowski. que era Lewandowski? Eu... Ele já era diferente. Ele sempre é. teve o um jeito mais, mais caladão. Agora, depois de ver, ele tá soltando, fazendo é, tá até dancinha, né? TikTok é, e tal. É. Entrou na onda aí da internet. Mundo, mas mesmo. ele sempre foi aquele cara mais reservado e tal, mas gente boa. Tinha um contato bom ah. com ele, conversava e tal. E isso na seleção. Ele, ele começou no Lega B, né? O seu no time, Le É, lá no Lega Varsóvia, ele Tem era B. do Leg B só que ele constantemente ele não era aproveitado então normalmente ele era emprestado aí era artilheiro da segunda divisão voltava, ele não era aproveitado porque o Legia tinha uma, é, contratava muito atacante africano e os caras é. faziam gols e tal então não, não já aproveitavam pronto, ele já não é. então aí quando ele foi pro Posna, ele foi artilheiro do campeonato polonês se eu não me engano e aí o Borussia vem paga 5 milhões de euros se eu não me engano e contrata ele ele vai pro Borussia e aí segue a carreira dele ah. E aí, na época, tinha o trio do Borussia, né? que era o Leva, o Kuba, o e o é. Pichek, o lateral. Então, é. esse trio era constantemente Cuba, convocado para seleção. Três poloneses. O Cuba já era convocado. Aí, depois da Euro, começou a vir o Pichek e o Lewandowski. Aham. Aí eu já estava na seleção, já tinha jogado a Euro. Aí eu era o 10 e ele, ele entrava nos jogos. Era, ele era a reserva do Smolarek, o Web era o Aham. titular, o atacante. É, Bismolar, que jogou no Borussia também. Uhum. E aí ele começou esse processo. Então entra... Bismolare. Esmolarec, isso. Aí ele entrava, começou a entrar nos jogos e tal, e virou titular depois e seguiu a carreira que seguiu, né? Chegou Porra. a dar algum passe pra ele fazer gol? Ah, já, né? Isso aí tá no Instagram, ah. tá que botar, tá lá. Tá lá no Insta, eu cruzei, o homem foi lá de cabeça, tem 10x0 10 contra São Marino. Foi um jogo Caraca. pela eliminatória. Uhum. No jogo de ida, a gente ganhou de 2x0. E eu inicio a jogada do primeiro gol dele pela seleção. Eu ah. faço um lançamento pro lateral, lateral cruza, ele faz o gol. O primeiro gol do Lewandowski. Pela na seleção, eu, eu que inicio a jogada. cara E aí depois foda, tem cara. esse outro jogo contra San Marino, que a gente ganha de 10x0. Não fiz nenhum gol, 10x0. Os caras me enchem o saco. Pô, 10, você não fez nenhum gol. Dei quatro assistências, mas não fiz nenhum gol. E aí, um desses passos foi pro Lewandowski, aí daí a gente. Ah, isso aqui vai ter rio e a gente vai botar o lance. Né? Botar. Trilhou, trilhou, a, trilhou a carreira lá na. Pô, é muito, seleção. muito louco. O cara ele foi é. duas vezes melhor do duas mundo. Duas vezes melhor do mundo. Duas vezes melhor do mundo. Caraca, mano. Pô, tá agora no Barcelona e o jogador construiu uma carreira assim. Não, certo, mas certamente, se te ver, vai, tipo, caralho, porra. É, não, não, não. Eu, eu não tive uma vez que eu fui na Polônia em 2016 e aí teve jogo da seleção. Eu fui no hotel da seleção. Ah. Aí dei entrevista lá e vi o pessoal. Foi um jogo amistoso, acho que tinha da, da seleção. Mas com certeza o pessoal lembra. Eu na Polônia. Pisei na Polônia, a galera. Errei. É, Na, na <laughs> última Copa agora. Hoje ele né? é muito mais rei do que eu, mas na é. época, em 2008, 2009, ali, eu mandava ali na Polônia. É, <laughs> Pô, deu trote no Lewandowski? Mano. Pô, lá não tinha muito esse, esse negócio do trote, aqui igual é aqui no Brasil. Mas não manda nem pegar um Pô, pior que eu não bebo café, mas eu, se eu lembrasse de alguma dessas, um eu ia falar. Eu, eu até mandei uma. Uma entrevista que eu gravei alguns anos atrás, e o cara falou, pô, ele era seu xixizinho, então? Eu falei, é. Era, né, pô, ele era novinho, eu tava mandando a seleção. <laughs> ah, tinha que chegar primeiro que eu lá Hobbit. no treino. É. Leva minha chuteira aí, é. pô. Entendeu? Eu tava começando, mas é, hoje é um prazer, né, cara, falar que, pô, é pô, que, eu que joguei cacete. junto com o cara e a gente o jogou. Meu filho, sim, com Meu filho, meu filho vê foto lá, e a gente <laughs> jogou junto. Toda eliminatória pra Copa de 2010, a gente tava junto lá. Caraca, que fera, mano. E a Polônia tá, tinha uma expectativa né, nessa última Copa, né, cara? Médio. Tinha. Ah, com ele, né? No comando é, então, de ataque, é. mas. Tem uma Copa com o Lewandowski Polônia, e o Czech no gol, né? A é. Polônia tem um, uma fama muito grande de formar ótimos goleiros que aí é. você vê eu joguei com Fabianski que fez carreira Fabiansky. no Arsenal, de hoje joga no Estoril. Do Deck? O do Deck, é. o o outro que jogou na o próprio Szczesny. Chesnik Chesnipo. Chesnipo. O é. tem o outro que jogou na o Deck desse Orocop, Orocop da mulher. Champions, Champions, É, o Dudek era a reserva do Reina, né? Do Pepe Reina. É, é e acabou e... jogando a final. Acabou né. acabou jogando. O... Do... o Milan, né? O Mara de Acabou Ele ficava porrada aqui, um travessão aqui. Então, é, sempre, sempre teve fama de formar excelentes goleiros e aí formou o Lewandowski. Só que o pessoal reclama. Eu recebo mensagem até hoje. Uhum. Pô, cadê o 10 pra dar o passo pro Leva? Porque a, na não Polônia lembro. a bola não chega pra ele com qualidade, entendeu? Os meios são meio. Então, normalmente parrudo. sempre época de Copa e tal. Metade dos meus seguidores são poloneses né, no, nas ah, redes sociais. Sim. Então, o pessoal, Roger, te amamos. Pô, o Leva precisa de, de um passe e tal. Então, você, acontece muito isso. Cara, que eles que não pera. formam o camisa 10, é, entendeu? É. Eles têm muito aquele camisa 8, aqueles meio-campista, o é o, é o Richowiak que jogou Krishovic. no PSG e tal. É aqueles camisa 8 que faz o box to box e tal, mas aquele tem 10, o eles não não tem. Tem Caraca. uns que fazem essa função de segundo atacante, mas não é o cara que dá aquele último passe hum. açucarado. Então eu recebo bastante mensagem pedindo é. pra eu voltar, mas agora não dá mais. Boa. Né? <laughs> não dá mais. É 15, 15 né? quilos acima, cabelo caindo. Naquela época era cabeludo, jogava pra lá, pra cá o cabelo. Mas legal pra caramba, época boa, cara. Pô, cara. Faltou uma Copa só, né? Por pouco. Ali, por né? pouco, por é, pouco. Seria a Copa a tráfica, foi a da cara. África do Sul. Jogamos amistoso contra a África do Sul. Cumprimentei papai Joel. Papai Joel. <laughs> <Demirio>. Perdemos de <laughs> 1 a 0 pra África do Sul. Futebol, loucura. Imagina. E Foi onde? na África do ah, Sul. Pra... Foi amistoso, nós perdemos de 1 a 0 tem no meu Insta também, foto lá eu dando a mão pro Papai Joel cara, o ja imagina tu encontra na África do, na Sul, África do Sul Papai Joel, Papai o Joel e o Parreira cara. tinha ido pra lá, se eu não é, me engano depois foi o Joel Teve que voltar pra e o da auxiliar do, do Joel ficou, que era do Parreira, que era o Jairo Leal então Aham. conheci os dois lá então foi bem bacana, você viu a, a volta que o mundo dá, o mundo cara, do, que do loucura, futebol isso é. encontrei eles lá e aí tá no Insta também Pô, <laughs> sensacional, mano é. Cara, eu quero palmas para esse papo Pô. sensacional com Roger Guerreiro. Pô, show de bola, cara. Você vê como é que o futebol é. pode, pode... Pode quebrar Pode levar, é, né? levar você pra, pra esse mundão aí, né? O futebol, ele é um veículo transformador, né, cara, de... É. de... De vida, né? Nossa, Era um Deus. ídolo histórico na é. Polônia, mano. Daquela é bola, a bola, o mesmo jeito que a bola pune, é né? a bola também abre portas, assim, incrível. E né? aí você tem que saber lidar com todas, as, com todas as situações, né? Sim. A bola me puniu em alguns momentos Verdade. e eu sofri a punição e dei a volta por você cima. Você emocionou né? com isso até hoje, assim, né? Uma não, coisa que. É... Ah, imagina. Eu falo, tanto na minha vida, né, não só profissional, então o meu sobrenome é guerreiro, né? Então é. muita gente fala. Esse sobrenome não foi à toa para você. Então é, eu é, dei várias é. voltas por cima, e é aquela coisa, não importa quantas vezes você cai, sim, quantas você levanta. Então, todas as vezes que eu caí, eu levantei. E aí tô de pé aqui seguindo. Que foda, irmão. que foda, mano. Uma história única no futebol, assim, de fato, é. né? É, de viver pressões e tudo mais, e ser ídolo num país, assim completamente diferente é do seu. inusitado, no mínimo, é. né? Total, total. Nos total. poucos brasileiros a fazer gol, a gente vai ter Eurocopa esse ano, né? Então, assim... Sim. É, é... é um bate de um torneio, né, cara? É um bate de um Espetacular. torneio. Espetacular. É estrutura sensacional. O helicóp... A Copa do Mundo sempre helicó... Brasil e é Argentina. Né? Helicóptero, vinha... <laughs> Helicóptero vinha acompanhando o ônibus é, né? uh, uh, pro jogo, assim, estrutura fora da... Foi fora a primeira da Euro curva. com duas sedes, né? Foi. Foi a primeira Euro com é. duas Depois fizeram Polônia e Ucrânia. Ucrânia, é... Muito o estádio bacana. lá em Varsóvia era foda demais. E aí eu, eu vivi lembro. a expectativa ainda de ser convocado para essa, mas aí eu tinha me transferido pra Grécia já, e trocou o treinador da seleção, aí virou um polonês, aí já deixou de me convocar, ah. mas eu fui convocado até 2011. 2011 eu joguei... Meu último jogo, inclusive, foi na Grécia, Polônia e Grécia. Caraca. Eu já jogava na Grécia pelo uhum. AEK. E aí, meu último jogo pela seleção foi, foi Grécia e Polônia, lá no estádio do Olimpiacos, em Atenas. É, cara, você viveu de tudo na bola, cara, tudo. Até essa experiência <laughs> do da, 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 da futebol europeu, né? Que é. sempre é um glamour, um sonho pra quem tá do lado de cá, né? Você conseguiu viver isso no clube, na seleção, na grande competição continental. Pô, eu vivi, eu, digo, eu digo que pra mim, esse é o lado B da é. bola. O lado A é o que eu vivi depois. Eu rodei os times do interior no meu final de carreira. Sim, Sim. É, a maioria Esse do futebol. É, o um 95% do é. futebol é. e eu vivi também. Então, eu falo que eu, eu vivi os todos os lados do futebol. Eu vivi. Então, assim, eu falo: dinheiro vai, dinheiro vem, você recupera, você ganha, mas o seu legado, a história que você deixa, é, o que você constrói, o que você vive, é o que fica. Uhum. Então, essa experiência que eu tenho hoje para passar para os meus alunos da escolinha que eu tenho, para passar nos meios de comunicação é. em que eu em que eu sou convidado, né? Então isso é o que fica, isso é o que fica. Então eu vivi todos os lados da bola. Pô, sensacional, oh, parabéns, cara. Um parabéns, Roger. Uma resenha espetacular, muito, muito diferente, é. muito maneira, né? É Mengão em Polônia, irmão. <laughs> Corinthians! Vai, <laughs> vai, flafum, é. vai ter que ter cinco podcasts pra contar tudo. É, é Felipe Maestro Lewandowski, por. Que isso? pelo amor de Deus. Fala Essa aí, é parada. <laughs> oh, a pizza já chegou, a gente vai degustar. Vamos. Pizza agora após o programa. Vou gente... pedir por causa de você aí, ó. Essa é minha preferida, minha então. nova. Ah, aí, sensacional, hein? Fala tá amigo. Outro, aí é de pimenta, de pimenta pimentada. Acho que é lá, Escurinha lá. Pô, né, originar a melhor pizza que você pode pedir. O QR Code tá aí na tela. Tem em São Paulo algumas franquias. Tem é duas, tá? Pode mandar pra casa do Roger também. Sim. Aí, com certeza. Vai ser muito bem-vinda. É. Família Guerreiro ama uma pizza. É. Já fala com o Mateuzinho aí, com pode Miguel. que o esquema lá, é. pô. Com certeza, hein, Matheus? Vou cobrar, hein? <laughs> Aê, <laughs> garota! <laughs> forneira original, melhor pizza que você pode pedir, o QR Code tá aí na tela, cupom CHARLA, 10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Como a gente disse, tem franquia em São Paulo, onde o Roger vai receber. Aqui estamos no Rio de Janeiro, já recebemos também duas pizzas sensacionais da forneria. Tamo junto, forneira original, é nós. Grande parceira, né? É isso. Outra grande parceira, ó... Cerveja oficial. Essa aí, pô. Do Charla Podcast. Brilhou um no Fica a dica Primeiro vitalícia. Aí. Fica a dica. <laughs> vitalícia. É. Fica a dica aí pros caras, Cara, Já né? garantimos 20, 2024 todos. Né? É. Para sempre, ó. <laughs> aqui, ó. <laughs> cerveja cerveja é, né? Vários <laughs> estilos de cerveja. Pra Coração para o Faz aqui, ó. Aqui, <laughs> ó. Eu não bebo, mas faço também. É. Né? <laughs> Ó, oh, faz o T de Tere, beleza. Terê. Eu vi vários posts de vários eventos na O Carnaval bombando. Eu vi Luiz Antônio Simas falando sobre sim, Terezópolis, explicando coisas do carnaval, sensacional. Dominando o verão aí. Estourou pô. a Gold no carnaval, é, beleza, isso aí. Cerveja Prêmio. Pra você que tem um paladar mais apurado, gosta de uma cerveja diferente, temos vários estilos: Bock, Dunkel. Ipa, Vai, Vai e temos a Lager, que é a cerveja aí mais tradicional pra galera, beleza? Exatamente. Então curta a cerveja Teresópolis, aprecie com moderação, arroba cerveja Teresópolis no Instagram, cerveja no site, beleza? Isso aí. Então, junto, é nós. Cara, mandei muita Teresópolis no carnaval. Ah. Ah, é. <laughs> certo, né, pô? É isso aí. KPO. Faça sua fezinha na KTU, é a casa de apostas, que é parceira do Charla Podcast. Tamo junto, QR Code tá aí na tela, aponta o sinal pro QR Code, cupom CHARLA. 20% de bônus no primeiro depósito, reta final aí dos estaduais, beleza? E vai começar o ano de verdade agora, né? Agora começa, cabula <laughs> Libertadores. É, Copa Tem do Brasil. Brasil Copa, já é agora Copa do semana. Brasil, então vambora. Se eu não me engano, de... cara, a consegue fazer até a de Big Brother? Eu acho que sim. Eu acho que, é, que sim. É, sim. acho que sim. É. As odds do carnaval estavam boas. Estavam boas, é verdade. É. A gente passou aqui as odds do carnaval. <laughs> é. Isso aí. Quem apostou na Viradouro se deu bem. Era, era uma mesmo. boa odd da Viradouro. Uau. Acho que era quatro, né? Quatro. Era quatro, quatro né? Quatro. É isso aí. Deu pô. bem, né? Deu bem. Pô, quatro pra voltar apostou, cada real apostado. Pô. Pô. pô, olha lá. Tá com a camisa da Viradouro, não? É, é, tá bom. É. Isso aí. Aquele Pode... que confia Sim. desconfiar, né? É, Quem fez aquela. <laughs> Faz aquela fezinha se deu bem, pô. Cupom Charla, 20% de bônus no primeiro depósito, você aposta com responsabilidade. Beleza? Batei de jogo aí, amigo, agora, nossa Isso aí. senhora. Isso aí, pra você dar aquele molho. Exato. Se for do time, você botou uma emoção a mais. Se for o adversário, vai secar. Você botou um motivo a mais pra acompanhar. E como que eu sempre falo, fazer a fezinha vendo um jogo específico abre várias possibilidades. Essa é Várias barata. possibilidades, você pode mudar seu jogo, é. botar em um gol, mais um gol, escanteio não tem, escandeiro, escandeiro, bem, é. fica de treinador, ali. É. <risos> <risos> Roger, a gente quer te agradecer, mano, que resenha sensacional, muito obrigado. Portas abertas aí do Chala podcast para você. Volta aqui no período da Eurocopa, pô. Pô, tá marcado sei, fazer já. Aí, Com pô. Com certeza. Vamos trocar a ideia sobre Prazer, aí. cara acompanha o trabalho de vocês pô. lá de São Paulo, sensacional, parabéns pelo trabalho são diferenciados, né? Não é à toa que tá fazendo o sucesso que tá. Obrigado. E um prazer enorme ter, ter participado. Mandar só um abraço pro Cezão Tavares que foi Alô, que boa. que intermediou aqui a, a minha vinda pra cá. O Cezão lá trabalha comigo lá no Sambagol, lá, um boa. grande abraço aí para ele e toda a galera lá do Sambagol que hoje eu tô lá como comentarista de rádio do programa Sambagol lá, Diário então, o Programa. Diário segunda a sexta boa. lá em São Paulo pela Transcontinental. Opa. Então é um novo mercado aí que eu tô Fui convidado e tô mexendo doce nessa vida pós-futebol, aí a gente não, pode, não pode parar. Tem história, <laughs> fala muito bem, se comunica muito bem, tá no lugar certo. Eu não sei se a Polônia, você sabe se a Polônia tá na Euro ou não? Eu tô dando uma pesquisada aqui, cara. Tá de eu, eu acho que ainda tem vaga também. Eu acho que tem vaga em aberto, é. mas tava com problema pra classificar, viu? Tava, irmão, né? Tava brigando aí, não tava 100% classificado é, não. É, tava, tava tendo problema aí, mesmo com o Leva. Mesmo é. com o Leva. É que, é, a bola, é que a bola não chega pro é homem, Ah, alto. vai ter uma repescagem aqui, ó. Veja os grupos. Grupo A, Alemanha, Hungria, Escócia e Suíça. Grupo B, Espanha, Albânia, Croácia, Itália. Sabe quem é o técnico da Albânia? Sim, Silvinho. Silvinho. Sim. Isso aí. Grupo C. Pô, esse grupo B é brabo, hein? Porque tem Espanha, Croácia e Itália. Sim, Espanha, Croácia e Itália. Os campeões isso. mundiais é. Grupo C, Inglaterra, Dinamarca, Eslovênia e Sérvia. Slovenia e Sérvia tem validade aí, porque era o mesmo país antigamente. Sim. <laughs> a geopolítica tudo, é lá. Né? É. <laughs> grupo E, Bélgica, Romênia, Eslováquia, e aí tem uma vaga da repescagem, né, que vem de Israel, Islândia, Bósnia e Ucrânia. No grupo D, tem França, Áustria, Holanda, e nesse grupo pode entrar a Polônia, que tem repescagem. Repete o grupo. França, Áustria e Holanda. É. É, <laughs> a foi Polônia, é Estônia, eu... País de Gales e Finlândia. Alô. O Mbappé meteu uns golzinhos lá na Polônia, né? Ganharam de 3 a 0, né? Isso. Na... Mbappé que parece que assinou um pré-contato com o Real Madrid, amigo. E o grupo F, Portugal, Turquia, República Tcheca e mais uma seleção da repescagem. Infelizmente, não estarei lá pra ajudar a Polônia. <laughs> Quem sabe o problema entra tra de Google. Fala, é fa, falar igual o Neto. Eu não jogo mais. Eu não jogo mais. Eu não jogo mais. Eu não jogo mais. Eu consigo o dar Neto, um passe pro Leva. Métovski, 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 Polakovski. <laughs> valeu, galera. Esse é o Charla Podcast. Obrigado, Roger. Valeu, Roger. Tamo, Muito obrigado. Eu tamo que junto. Hein? Tamo junto sempre. Aquele abraço. É nóis. Valeu, valeu. valeu.